Nossa convidada de hoje atua no campo do desenvolvimento humano e marketing. Com formação sólida nesse assunto e em administração de empresas, ela é a criadora de um método que se tornou uma ferramenta poderosa para o crescimento pessoal e empresarial. Ela fundou o grupo Vanessa Tobias, uma organização que capacita indivíduos e empresas a alcançarem seus objetivos. Sua dedicação em promover conhecimento e motivação. A tornou uma empresária e palestrante de destaque. Com vocês, Vanessa Tobias. Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um episódio do Pod People, o um lugar onde a gente se encontra para ver e ouvir gente. Gente que faz, gente que acontece, gente que inspira. Nossa convidada de hoje é Vanessa Tobias. Tudo bom, minha querida? Que <laughs> bom que o nosso momento chegou. Não é? Que sorte, que honra estar com vocês. É emocionante. É mesmo? Não, mas a gente é que agradece. Ah, imagina. Aceitar é. nosso convite. Tudo bom, moleque? Tudo ótimo. Boa noite, Vanessa. Seja é muito <laughs> bem viu? Obrigada. Tá lindo com este teu óculos oncinha. Ah, ah obrigado. obrigado. Ele tá competindo, será? ele tá competindo com o Alton John, é. né, na quantidade de óculos. <laughs> Tem chance de é, chegar, de amo passar, óculos. né? Eu minha querida, é, muita coisa eu li, te observo, te observo já há um tempo, desde que eu pensei em abrir o podcast. De forma boa. De forma boa. Não, não é ah, estouqueando. É, não estou ninguém, mas eu vou passando e vou vendo ali as pessoas que me chamam a atenção para poder convidar. Queria que você começasse a me dizer o que, que exatamente a Vanessa se propõe, o teu método, como você chegou a isso, é, um pouquinho da tua trajetória até chegar hoje pergunta extremamente profunda <risos> <risos> é, esses dias o meu filho mais novo os dois foram tem batizados dois tenho dois tenho dois os dois foram batizados em 15 dias assim mas em igrejas diferentes em lugares diferentes uhum. e no batizado do Valentim que é o mais novo o padre falou assim que ali ele estava começando a se preparar para apresentar uma proposta de vida para Deus Uhum. Eu fui meu Deus, porque a gente fala tanto de propósito, mas proposta é muito mais ninja. Uhum. É muito mais interessante quando a gente pensa aqui a gente se propõe e por isso é extremamente profundo, porque demanda de nós um, uma reflexão sobre o que Deus já deu para nós, aquilo que a vida foi trazendo em termos de experiência, para que a gente vá desenvolvendo uma proposta cada vez mais bem elaborada, né? Então o que você está falando é que a proposta vem em cima, acaba construindo o propósito. Eu penso que pode ser que sim, porque a gente acaba criando algo para conseguir a partir dessa proposta. Você uhum. fala, eu quero é, perceber com a passagem do tempo que consegui ou alavanquei um processo de evolução. Na minha visão, Deixa eu só puxar não existe. Um pouquinho o microfone para pertinho? Na de minha você. visão, Isso. não existe quem tenha nascido sem. Uh, Proposta e o propósito, apresentar uhum. a proposta de conquistar experiências uhum. para que a gente evolua. E essa evolução é uma evolução da nossa consciência para com o outro, para consigo. É como se eu acreditasse mesmo e profundamente na revolução humana individual. Mesmo que a comunidade possa participar e participa, e quando eu digo usufrui a comunidade. Usufrui disso. Né? Usufrui e contribui, seja uhum. com momentos de maior desafio ou aqueles de contentamento. As experiências, elas vão dando a gente provocações para que a gente alcance isso, o crescimento, sabe? Mas você acha que esse esse Eu concordo com você. Totalmente. Eu acho que a gente já traz uma bagagem. Talvez seja isso. São as ferramentas que a gente vai poder usar e eu chamo isso de talento. Tá. Tá como tá. se fosse E a gente pode ter alguns Uhum, o que uhum. o que qual que a gente vai desenvolver mais qual que a gente vai aproveitar qual que a gente vai investir mais vai definir provavelmente o como a gente vai dar o sentido ali da vida uhum. e transformar isso no propósito uhum. você acredita nisso acredito também uhum. acredito também é, vamos lá né a minha família é toda de Minas Gerais eu vi aqui que tu tens um, um, um grupo é, que que tem um carioca aqui mais é exceção gostoso do mundo mais produção, fora <laughs> E uh, agora há pouco a gente tem participado de uma transição, assim. Eu percebi na minha grande crise verdadeira crise dos 40 que havia processos que eu precisava resgatar não só das coisas que me aconteceram na minha primeira jornada de vida, assim, nos primeiros 15, 20 anos, sei lá, que é quando a gente está mais dentro da experiência de ser educado pelos nossos pais, né? E lá pelas tantas desse propósito, dessa ideia de melhorar quem eu sou, de crescer, e na questão da, da crise dos 40, eu senti muita vontade de ter um café próprio, eu quero ter um café. Um café mesmo. Um café mesmo. Uhum. A, e, e ter isso dentro da, da oferta da empresa. E eu acho tudo muito simbólico, porque... Mas por que o café? Mineiro, já começa uhum. por aí. Então, meu pai tinha um cafezal. Hum. E a gente deixou de ter o sítio quando, nós, quando eu tinha ali nove, dez anos, mais ou menos. E eu pensei, o que esse café quer me dizer e o que, que eu preciso resgatar? Porque qual que é a minha fé? Que qualquer que tenha sido a tua... O teu tempo na terra, aquilo que o teu clã, o teu centro conquistou, é teu. Uhum. Que independente do que tenha acontecido, que tirou de ti aquilo que foi uma conquista, aquilo retornará à tua mão. Uhum. Para mim, qual é a minha proposta? Porque daí eu respondo a tua pergunta, sabe? É... Me posicionar do lado daquilo que é bom, garantir que seja mantido aquilo que foi conquistado por mim e pelos demais. Uhum. É... Porque é como se nesse momento da terra. A gente precisasse deixar bem claro de que lado nós estamos. Eu tive uma experiência assim tão profunda. Eu, eu tenho um curso do qual me aposentei. Falei, é a hora, porque eu não quero também ficar redundando é, nas mesmas coisas que já conheço. E eu mandei fazer um material muito bonito. E a pessoa que ia entregar sumiu com o meu material, um dia antes uhum. do curso. E naquele dia eu chorei tanto no em cantinho. Todo o conteúdo. Tudo, tudo. E eu chorei tanto, tanto no cantinho. E senti tanta, tanta, tanta raiva. E aí eu pensei, ok, isso não é à toa, porque qualquer que seja o acontecimento, há uma confiança de que eu vou dar conta, de aprender sobre aquilo. Uhum. E eu aprendi exatamente naquela situação, janeiro de 2023. Agora, agora esse, foi ano. esse ano. Foi esse ano, foi em janeiro que eu falei, vou fazer minha última turma, foi a turma 81. É, eu vou entender que eu seria alguém que entrega. Uhum. Quando eu vejo a gente, nós estamos entregando. Se eu deixar algo meu contigo, tu vais garantir que aquilo que me pertence será meu. Uhum. Então, como um grande caminhante do céu, que eu acredito que especialmente esse trabalho que tem sido feito, é, vocês são, e eu gosto da ideia de pensar que sou, é, a gente precisa ir levando essa, essa luz às coisas, mas garantir que aquilo que te pertence chegue às tuas mãos. Uhum. Né? E isso vai passar por cada memória, por cada lembrança. Então, eu sou uma grande mergulhadora, porque eu quero saber por que, que eu quero o café. Uhum. Aí, eu ainda pensei, isso essa semana, muito mesmo. Eu quero aprender italiano uhum. e eu penso que para aprender o idioma muito possivelmente eu vá me conectar com coisas dos meus antepassados, com memórias, com habilidades, com talentos que vão reforçando o como nós vamos com os nossos talentos ter a posição nesse jogo de xadrez e nessa e nessa luta que existe entre o bem e o mal qual é a nossa posição efetiva qual é o nosso quadradinho para melhor elaborar os nossos talentos para falar com tranquilidade daquilo que a gente faz bem e colocar isso a serviço de Deus. Então eu espero por convocação o tempo todo. Quando eu digo assim, ah, tu me chamasses aqui, para mim foi um, um, um soprinho de Deus para te dizer, olha só, tu é uma pessoa que é, eu chamo de gatekeeper, <laughs> porque o gatekeeper ele hum. é alguém que tem a chave de um portal, não é? Hum. é? E tu és uma gatekeeper. Quem se propõe a trabalhar com o outro e entregar-se a ajudar outro. o outro a entender-se isso é gatekeeper sabe uhum. é um porteiro ali que fala então eu acredito muito nesse sopro que acontece e que nos conecta a todos nessa busca pela revolução humana individual que se refletirá nas escolhas da comunidade posteriormente então você está falando que existe essa evolução é, que sempre essa transcendência que sempre será individual e esse, essa transformação individual acaba vazando no coletivo. Né? A, a, é o momento disso? A transformação, a, a transcendência nunca será é, iniciada no coletivo. Eu acho até que o coletivo é alienação. <laughs> <laughs> Tende-se muito a ser, especialmente Exatamente. agora, sabe? Uhum. Tudo que eu vejo eu vejo como se fosse uma cebola assim. Uhum. Eu acho que tem etapas, camadas. tem camadas e tem fases, uhum. né? Eu tô com 40 anos, então eu penso que a minha fase é uma fase de grande revolução individual. Uhum. Houve momentos uhum. da revolução coletiva, né? Para mim o coletivo ele serve para emprestar por reflexo reflexões. Uhum. Ele serve para me provocar as coisas, né? A mesma coisa se faz pra com o um livro. Para despertar em você. Claro, porque uhum. se tu sente afeto, né? Se eu sinto qualquer que seja o sentimento, pode ser uma afetação, uhum. né, Pode ser uma paixão, pode ser uma admiração, também Algo pode ser uma me resistência. Afeta. Algo que me afeta. Se aquilo me afeta, aquilo tem conteúdo. Uhum. Que eu preciso elaborar, que eu preciso modificar, que eu preciso ler sobre. Eu realmente acredito que todo mestre está para o debate. Uhum. Ele não está para a doutrina. Todo ele. Uhum. No momento em que há a escrita de um livro, o nosso sonho é encontrar quem discute sobre aquilo ali, para que no 1 mais um 1 hajam três. Então, o pensar criticamente, como maior raridade do mundo, é, é a minha busca permanente. Uhum. E sim, na hora em que a gente pega a comunidade, que começa dentro da nossa casa, depois ali o nosso bairro, a nossa escola, o nosso governo, tudo isso vai manifestando reflexões né? íntimas e por reflexo. As duas coisas, sabe? Uhum. Então, eu não consigo imaginar a minha vida sem buscar por provocações novas. Sem buscar e por angústias novas. E que isso começou a despertar em você essa necessidade? Que eu tô vendo que é uma coisa que é como se tivesse aberto um portal. Uhum. Né, de ver diferente. De, a partir de hoje, né... É, algo mudou, hoje não é hoje simbolicamente, é, uhum. é um processo Sim. Porque assim, você, você falou muito bem, até 15, 20 anos, eu acho até ser os 25 A gente tem uma tremenda influência é, da nossa família, dos nossos pais, de quem estava ali nos educando né E a partir de um momento a gente pega aquilo tudo e começa é, a individualizar uhum. aquilo o que, que era a Vanessa até 20 anos? Em que momento você falou, eu preciso dar um, um passo à frente, eu preciso subir um passo e ver de cima, uhum. e não mais reproduzir aquilo que me foi passado? Sim. Foi antes, sabia? Porque uh, eu tenho dois irmãos, um é falecido, uhum. sabes que se aproxima o dia do médico, e toda vez que eu encontro um médico, eu agradeço. Uhum. É muito lindo e o meu irmão era obstetra uhum. e um gênio. Ele tinha que estar sentado aqui porque ele tinha umas coisas. Uau, assim. E, Talvez ele esteja por sem você. Sem dúvida, sem dúvida. <laughs> é ele que sopra. Exa é. Exatamente. Uhum. E os guris, o Júnior, 10 anos a mais que eu e o Juliano, oito anos a mais. Então uhum. o Juliano já estava na faculdade, o Júnior já vivendo na vida caçula. dele e eu sou atemporona. a temporona. A é temporona, ótimo. A temporoníssima uhum. e uhum. menina, né? Eu vim é. de um outro contexto, assim. Então, muito grudada com os meus pais, eu tive uma primeira infância maravilhosa. Uhum. Mas a gente passou por uma crise bem importante entre os 8 e 10 anos ali. E eu estava em casa vendo acontecer uma quebra dos amores da minha vida. Uhum. Era quebra emocional, era quebra financeira, numa fase em que não se falava de divórcio, coisa nenhuma. Meus pais uhum. estão juntos há 54 anos. Mas naquela fase foi a primeira grande separação, depois de várias outras que vieram depois. Como meu pai tinha um problema que eu considerava passível de solução. Mesmo uhum. novinha, tudo o que eu queria era um microfone para gritar bem alto. E aí eu vi que eu me transformei depois nisso em alguém que queria falar, que disse assim olha, qualquer que seja o que está acontecendo, tem solução. Uhum. Só não briga, só não discute, não, não precisa, precisa disso. Vamos precisa. achar vamos, a, vamos a saída. Vamos achar vamos a saída. Achar a saída né? Tu sabes que uma das coisas que eu quero deixar hoje dita é assim, que se nós temos uma questão, mesmo que nos acompanhe há 30 anos, e que a gente ou finja costume... Ou acredite que está acostumado. Vai onde as pessoas tentam resolver exatamente aquele problema. Então, se eu quebrei o pé, vá ao ortopedista. Uhum. Não por, não busque por nada que é generalista, porque 30 anos depois de tudo isso que aconteceu, eu voltei a morar na casa dos meus pais. Na, na, nesta casa onde toda Ante essa Varuso quebra começou. aconteceu, isso uhum. isso é simbólico, uhum. né? Então lá novinha eu falei, olha só. Tem solução para tudo. Eu sempre brinco que para todo limo tem sapólio. Uhum. Gente, para todo limo tem sapólio. Se a família estiver unida, se os princípios estiverem preservados, não tem nenhum problema que não tenha uma solução. Solução. Não tem. É, haverá pessoas dispostas, haverá estudos sobre aquilo, e se não, desbrave então um novo tempo. Uhum. E aí eu comecei a pensar: não, então eu tenho que fazer o seguinte. Eu tenho que começar a a estar em coisas para que eu entenda o que está acontecendo com eles e a primeira pretensão era ajudá-los entende? Entendi, sim, sim <laughs> mas era um né? impulso de ajudar muito o outro. eu não queria ver o que estava acontecendo uhum. era, era muito duro ver um, um pai tão maravilhoso e uma mãe tão especial brigando e não conseguindo mais dar conta daquilo que tinha sido o reflexo de uma doença uhum. né parte do que tu trabalhas sabe e a gente dentro da família se torna cor daquilo <laughs> exatamente né? e por isso digo da crise dos 40 porque hoje o meu processo é conversar muito com a menina de 9 anos para abrir viu isso tudo uhum. e acalmá-la até né Do sem assim, dúvida tirar o microfone dela é, ela, ela, né? ela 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 pode pode falar fica quieto pode ficar calminha, tá calma que né? agora eu tô aqui eu isso. vou poder te defender já que naquela época ela ficou ali perdida e querendo E devo lhe dizer que sobrevivi, e que as sobrevivi. coisas estão ótimas. É. Isso, quando <laughs> a gente acordou, eu falei, olha, é. tu casaste com um cara muito gato, uhum. tu tens dois filhos muito lindos, uhum. tá tudo em paz. Uhum. Não devias mesmo, eventualmente, ter passado por essas situações, mas quer saber? Isso te deu mergulho, uhum. isso te deu alguma sabedoria, te deu alguma é, flexibilidade, porque depois do trabalho... E quando eu fui criando as metodologias, que isso foi um pouco mais tarde, sabe? Uhum. Eu comecei a empresa com 27 anos. Mas tudo que era autoconhecimento, eu fui procurando, pela minha própria revelação e pela troca, é, também acalmar os outros. Eu, era minha, era o meu próprio processo. Sim, você estava falando daquilo que você vivenciou, né? Sim. Antes e aí muito tudo. ingênua e muito inocente, sempre uhum. muito disposta a te contar uhum. o que quer que fosse necessário para que nessa troca de peças o nosso quebra-cabeças pudesse estar mais completo, né? Então, assim, com 10 anos, eu já era líder de classe, capitã de time, artilheira de coisa, né? Com 14 anos eu comecei a apresentar um programa na rádio, uhum. porque eu queria já começar a trabalhar, já queria começar a me movimentar. É, já estava com o meu primeiro negócio com 19 anos e eu queria sempre empreender, sempre quis movimentar negócios, sempre com muita força de realização. Uhum. Mas, porque... não, mas como que você estruturava isso? Você tinha como se fosse uma máquina de movimentar. Isso já Muitas é muita ideias. coisa. Isso já é sempre muita coisa. Extremamente criativa, Porque sempre. a única regra da vida é que está tudo em movimento. O resto. Então, assim, você quebrou a primeira inércia existencial. Você não tinha problema nenhum com isso. Você queria fazer, você queria. Mas o que, que te levou a essa área do autoconhecimento? Porque você primeiro vai para o marketing, depois você vai para a administração. É, e que eu acho que é uma sacada genial. Sem autoconhecimento não tem nada que vá funcionar. Não. Nem para você, nem para o outro. Tem que ter conhecimento e autoconhecimento. Mas como é que você foi unindo isso e qual foi o primeiro negócio que você abriu dentro dessa, dessa pulsão de fazer? É, eu sempre fui muito angustiada. Uhum. E Aos 14 você sendo. foi para a rádio. E rádio. aí ali você já começou a fazer o seu dinheiro e começou a pensar. Assim, e aí chegou o seu primeiro negócio, que foi aos 19. Uhum, uhum. Mas como que foi esse processo pra você chegar... Não, e a aí... rádio também. O que, é. que você se propôs? A que eu, aqui, vou que você falar. Ó, eu vou, vou, eu te vou te sentar te falar aqui e vou falar. Eu vou sentar aqui. Eu tô que... também é. querendo Porque, entender. gente, ela é multi, né? Ela parece aquele canivete que vai... Não, adorando. Schwarzenegger, Schwarzenegger. É. É. Canivete suíço. Isso. <laughs> Ai, entendi. E sim, eu fui atleta. Eu tô Exatamente, né? A rádio... É. Eu tive várias, vários desejos na minha vida. Uhum. O primeiro... Vanessa, o que, é que você quer ser quando crescer? Presidente da República. Uhum. Era a minha primeira resposta. Uhum. Depois, psiquiatra. Uhum. Que, inclusive, é uma das coisas que eu quero te perguntar. Tu recomendas? Né? Porque... É. Se eu recomendo? É. Com certeza. Massa. Depois tu vai entender o porquê da minha pergunta. Tá bom, Porque tem ela problema. tem uma coisa... Pode fazer a pergunta sabe? que quiser, Vanessa. É... E aí... Depois, eu pensei, não, eu quero ser artista. Uhum. E aí, eu quero apresentar um programa de televisão. Uhum. E quando apareceram oportunidades de participar de concurso, lá tava eu. Entendi. Dizendo, olha só. Aí teve o concurso. A pulsão era, pra, era. A, pra vou, vou girar a roleta, pra onde cair, eu entro. Pra onde cair, e eu entro. E dali vai abrir pra tudo. Exatamente. E aí, eu fui atleta. E aí, todas Você as... Você foi atleta de quê? De vôlei né? e handebol. V... Vôlei e handebol. Mas posso uhum. contar um caso, assim, bem? Estou feliz bem. pode. Eu competi em 18 diferentes modalidades. Eu joguei. Foi 4%, 100 metros, isso 400 não metros, 15, 500. Isso, oh, não. não. Isso era um isso padrão. padrão, isso era um isso, padrão. Isso era, ela ela realmente tinha que jogar energia pra isso tudo. Ela tinha 18 que jogar. modalidades. Tá. Quietinha nunca ficava dentro de casa, não, né? Não, não, e não. assim, eu vou dizer que tudo que me movimentou não era só a crise do pai e da mãe. Porque eu sabia que aquilo. Não é que eu sabia do tipo, tinha consciência. Pensa então. uma solução. Que tinha que não era uma dor que pertencia uhum. só a mim e que eu sinto que hoje nada do que a gente mergulha e procura manifestar em processo de reflexão e cura, que isso é só meu. Uhum. Então, para mim estava claro que eventualmente, se algo me atingia, era possível que seu se compartilhado também fosse passível de revelação, uhum. não é Como Carl Rogers no humanismo, uhum. lá, uhum. sabe, que tu fala, olha, eu vou começar contando o meu caso. E aí a gente se desarma e a gente então Compartilha, porque o passo que eu dei, tu vais dar agora. E o que tu deu, eu vou dar agora, porque a gente vai trocar peças. Se a gente está aqui, provavelmente é para a gente trocar peças. A gente só não sabe quais. Exatamente. Então, tinha isso. E eu sempre acreditei em alguns milagres, eu sempre fui muito devotada a Deus de alguma forma tal uhum. que me dava força para acreditar em coisas improváveis. Que não tinha nada a ver com a religião. Não. não. Era uma, uma manifestação de fé Sim. e espiritualidade. Eu Sim. creio que eu uhum. vou conseguir. Muito. E conseguia mesmo. Né? Porque eu penso que aquele, aquele poder, é poder vinha justamente de visualizar minha capacidade uhum. de colocar em prática e de ter retaguarda. Porque, muito embora houvesse essa questão em casa, a minha mãe vai fazer, Vanessa. O que tu quer? É isso? Bora. Eu tinha uma mola ali que também uhum. apoiava, Sempre, né? sempre retaguarda. E é na escola também. No colégio eu tinha as ideias e ia falar com a direção direto. Olha só, eu tô com uma visão. <risos> <risos> eu tô com uma ideia tal. E existia o apoio aqui. Uhum. Então também muitas das vezes a semente jogada na terra que te ajuda claro. a, a frutificar aquilo. Então claro. eu tive sorte, uma madrinha uhum. espetacular. Então assim, mãe, mesmo com todos os problemas vitoriosa. Pai, com todos os problemas, vitoriosos uhum. Os dois se juntaram. não dá. Um, um décimo meu não dá o que os dois realizaram, sabe? Juntos, uhum. né? Não, é inacreditável. Minha madrinha, fantástica. A uhum. escola, muito boa. E os problemas também. Uhum. Porque, mesmo que eu tivesse alguma capacidade de fazer as coisas, eu era pequenininha e aí tinha a apresentação do Sandy, de Sandy Júnior na festa junina. Todo mundo queria ser a Sandy. Eu uhum. também queria, mas uhum. não tinha como. Uhum. Um pouco alta, né? <laughs> a Sandy, a, a coisa do, do queria ser a Sandy, na vida adulta, eu falei que eu queria ser tão minhãozinha e tal, era maior que todos os meninos, uhum. né? Uhum. <laughs> e queria ser delicada e ser menina e ser doce. E aquilo era eu, uma brutona, grandona naquilo, uhum. mas lá atrás tinha a fila de quem queria ser a Sandy, e nenhum menino queria ser o Júnior. Olha. E eu falei, eu vou ser o Júnior. Uhum. Eu vou me vesti de junho fui cantar que que você foi fazer no mato, mato Maria Chiquinha, Chiquinha não tem? Ah, tem isso também trazia todo tipo de rejeição uhum. olhar sim é, tive na minha primeira infância Inquitação. vários problemas de amizade uhum. e essas polêmicas ou questionar métodos né? eu uhum. lembro de uma escola um professora, esse método não está bom olha só se fizesse de tal forma mas muito espontânea e ainda sem compreensão do meu limite. Até ingênua, né? Muito. Né? No sentido, assim, eu estou falando, estou expressando, porque na sua casa você se expressava muito. sem qualquer tipo de, é. de censura, censura, né? Censura nenhuma. Exatamente. E aí, com muitos problemas de relacionamentos, eu fui procurando me tornar uma pessoa de pessoas. E aí, tu fala, como é que tu os teus métodos? Uhum. A partir dos meus mestres uhum. e em discussão com eles. Porque se eu pegar a Dale Carnegie, o Stephen Covey, ou o Jack Canfield, ou o Eric Fromm, que é menos conhecido, se a gente for nesses, sabe? Uhum. Eu fui debater, falar, olha só, tem uma coisa nesse método aqui que se eu aplicar diferente... Mas aí autodidatamente. Uhum. No sentido Sim. assim, em algum momento, até essas rejeições e, e essa, essa quebra de paradigma, isso aqui... Não, não me é confortável, estão me tão passando esse ensinamento, mas eu não. Eu, eu aceito, mas eu acho que pode melhorar. Né? Nessa inconformidade né? com o pré-estabelecido, em algum momento você falou assim: eu vou buscar pessoas que pensem diferente. E aí, até um pouco dessa rejeição fez com que você tivesse uma reação muito bacana, que é o recolhimento, né? que aí você busca conteúdo. Total. E uhum. eu fui percebendo assim que cada coisa que eu era capaz de voltar a conviver com uhum. tinha passado por um passo a passo. Que eu tinha feito determinadas coisas que, se possivelmente eu repetisse, uhum. me levaria à a, a, a mesma tranquilidade para olhar para trás. Para o sucesso, para uhum. lidar com aquilo e para as coisas que foram desafiantes, a forma de sair também obedecia a uma estrutura uhum. que outros já tinham revelado e que outros não. Né? Mas, para mim, uma das virtudes principais era a questão do pensar criticamente para poder debater com, com o mestre, para poder avançar naquilo que ele propõe. E isso, o Júnior, esse irmão que é falecido, sempre teve muita capacidade de me estimular a fazer. Fazer isso. Uhum. Ele falava, não, era é. Eu é parceiro aqui. De, de, de massa crítica, digamos assim. Completamente. Né? Tem uma, uma coisa: eu fui para o interior de Minas agora, faz umas duas semanas, e eu tive uma lembrança do Júnior muito boa. Eu falei, olha, discordei do Júnior pela primeira vez em, em pouco tempo, lembrando as coisas, em muito tempo. E uma vez eu fiquei com um menino, uhum. e na época era telefone fixo. Uhum. E esse menino não pegou meu telefone, mas como era meu vizinho, eu achava que ele ia na lista Telefônica. pegar meu número. <laughs> é porque a gente conseguia. Ele não, eu sabia, conseguia. pô, a Vanessa mora ali. Aí, eu aí, tenho o aí... um endereço, eu consigo pegar o telefone dela. Exato. Aí o que, que eu fiz? Eu, com esperança muito apaixonada, naquela noite eu nem. Eu esperando que ele tivesse massa crítica. Hum. Exatamente. De, de, de <laughs> de esperando o mínimo de, de isolar, reciprocidade. Soluções <laughs> em cima de um desafio. Isso. Hum. Fiquei do lado do telefone uma esperando, semana. Esperando, claro. Ah. Uma semana. E o Júnior passava: Levanta daí, cara! Tu tá nesse telefone ainda ele não vai ligar! Se ele quiser, ele bate aqui na porta. Ou ele liga de novo. Pô, tu não entendesse ainda? Aí ele falou o que eu contestei. É, as coisas são o que são uhum. não que tu gostar, não que tu gostaria que elas que fosse. fossem levanta daí e ele vai ligar sabe sim, sim. aí nessa viagem eu fui refletindo sobre essa lembrança e sabe uma coisa que eu cheguei à conclusão é de que as coisas elas precisam ser o que a gente imagina elas não podem ser o que elas aparecem elas não, não podem ser não é isso que parece ser a verdade só que a gente se apega ao personagem uhum. e não à cena se eu quero um casamento feliz, em harmonia e em reciprocidade, eu não estava errada por esperar a ligação. Eu Você tava errada estava errada por esperar, esperar daquele, personagem. A daquele personagem. Deu a entender? Sim, claro. Entendi. Aí eu falei, claro. eu acho que o Júnior já estava me dizendo isso. Uhum. Mas ficou tão forte pra mim, a vida é o que é, não o que tu gostarias, e eu pensei, a vida tem que ser o que a gente imagina. Não pode ser. O que ela está não Exatamente com os personagens que a com gente colocou. Isso. Eu isso. Entendi Pode ser que você um tá outro falando. personagem para aquilo continuar sendo Exato. um filme lindo. É como se assim, o amor é, é sempre. Eu sempre digo isso: o amor é um sentimento que mora na gente. E às vezes você se manifesta ou compartilha com o outro quando você encontra alguém que tem aquela frequência. Mas Sem ele dúvida. é seu, sempre será seu. Essa coisa que o amor está no outro é uma mentira. <laughs> se não, você não vai encontrar ele nunca. E eu né? penso que a nossa falta de amor próprio e dessa nutrição faz com que a gente fique se questionando sobre a melhor escolha, uhum. se apegando à possibilidade de alguém mudar quando nada de concreto tem sido feito. Uhum. Ah, Vanessa. Ah... É possível que uma pessoa mude, Você acredita? Eu falo, depende. Mas deve ter sido muito interessante. Eu estou pensando aqui, se eu tivesse no seu lugar, eu já ia descartar o menino em 48 horas. Ai, Tudo para mim eu dou 48 Demorei horas. Na minha vida. Porque é... eu falo assim, bom, se ele é um cara que não tem inteligência para ter achado a lista telefônica. <laughs> Nem a ousadia de bater na minha porta é definitivamente. Ele não, é ele não é o depositário do meu sentimento. Nossa, mas o meu sentimento de menos-valia era muito grande. Uhum. Toda, tudo isso que, que foi para realização não subia em autoestima. Porque, para mim, são duas grandezas diferentes. Totalmente. Não é? A ação que você tinha, você tinha uma pulsão de agir. Mas não necessariamente é, de se sentir é, potente na ação. A nutrição da coisa é muito diferente. Uhum. Porque, para mim, a autoconfiança está associada à tua capacidade de dizer, dou conta, vou lá, bora. Uhum. Let's go, próximo projeto. Seja como Vamos for, lá. Eu vou conseguir. Eu vou conseguir. conseguir. Né? E a, a autoestima reside na capacidade de dizer não. Uhum. De dar limite. Não quero, não posso, não combina, não é. Então. A não o meu gráfico. A isso. Exato. Eu, na minha visão, às vezes o nosso gráfico está descompassado. Uhum. Né? Você tem uma puta energia para fazer acontecer, mas não dar limites para outros que estão na mesma jornada, que você chamou para essa jornada. Isso. Uhum. Então, se, se a gente não modera o gráfico para que ele se torne igual, sem perceber e também com a tua comunidade te reforçando apenas para a autoconfiança, uhum. né? é, é contigo que vai ficar os resultados do quanto eu sinto disso. É, eu tive um outro namorado que... <risos> <risos> ela andou <laughs> procurando, ela andou procurando. Ai, ai o Ricardo demorou, viu? Hum. Mas chegou perfeito também. Você chegou do jeitinho que tempo, você, você estava né? preparada é, para isso. Conto... Não, mas sem dúvida. Eu ah. não ia conseguir merecer aquilo ali... Não, e ia nem reciprocidade. Que era não ia perceber que era ele. Não ia perceber, não ia. <laughs> e, e ele, você te não está pronto. Também. Não. Ah, é, mas se não, você não tá pronto, você não Sabe, vê. É uma troca tão maravilhosa, Sim, hein? mas Por isso, porque Sim. você foi se preparando para ele e ele, ele se foi, preparando para você. É verdade. E aí, esse namorado da época terminou comigo e eu ainda apaixonada. Passados uns cinco meses, mais ou menos, ele me ligou dizendo: Olha, Vanessa, eu pensei bem e tal, vamos sair para jantar. E eu fiquei feliz, né? Empolgadíssima com aquilo. Aí falo com meu pai. Eu falei, uhum. o pai sabe o tal? Daí ele falou, sei. Ele tá querendo que eu jante com ele hoje, eu acho que ele quer voltar. Tu acha que eu devo voltar? Uhum. E ele falou, olha, tu não vai jogar para mim a responsabilidade da tua decisão, tu sabe por quê? Porque quem vai acordar do lado dele, dele é tu. Uhum. Não sou eu. E quando tu se sentir abandonada, rejeitada e mal como foi da última vez, tu vai dizer que a culpa foi minha porque te dei opinião. É, é verdade. Então tome a sua decisão. Se tu quiseres, volta. Se não, não. E para mim a chave do processo do crescimento tá em devolver a pergunta como ele fez. Né? Eu faço terapia desde sempre, forever, assim. Uhum. E agora, essa última abordagem faz uns cinco anos. E quando eu encontrei a Tati, eu falei, eu sou bem objetiva, Tati, é coisa simples. Vais usar algum método no que, que estará embasado e se tu consegue não me dar nenhuma opinião. Uhum. Se tu consegue me fazer pergunta boa. Porque o método vai dar um embasamento a gente estudar a experiência. Ele não vai determinar nada, nós não estamos fadados a nada. Vamos discutir com aquilo ali. Né, com aquele paradigma que tu vai me apresentar. E a segunda coisa, me faz pergunta, pelo amor de Deus. Eu sou sugestionável. Se tu me disseres, eu lembro, há muitos anos, lá no escritório, tô com a campainha. Tô com a campainha, abri a porta, era uma pessoa muito diferente, muito pitoresca. Assim, pitoresca e é... É, ótimo, <laughs> é Pitoresca exótica, é uma palavra é ótima. ótima. Exótica. Exótica, ah. pitoresca hum. mesmo. O negócio era pitoresco. E aí, ela, ela falou assim: eu recebi uma mensagem do além, hum. porque eu tenho que vir aqui jogar cartas para ti. Hum, então hum. eu falei olha só eu te agradeço a mensagem mas por favor não jogue cartas para mim não faça isso porque eu vou ter muita dificuldade em fazer escolhas diferentes daquelas que tu me apresentares uhum. muita dificuldade porque eu vou entender isso como uma comunicação milagrosa eu vou achar que isso é uma sorte quando eu acredito mesmo que se eu quiser desenvolver uma comunicação com qualquer que seja o extrafísico uhum. Isso deve ser desenvolvido por mim. Com experimentos, com a fé sobre isso, com o que quer que seja que se apresente para que eu me desenvolva. né? Mas por que alguém é mais especial do que eu para conversar com meu irmão, por exemplo, que é falecido? Por que, uhum. que ele não vem direto comigo? E aí eu falei, por favor. Não... Ela assim, mas não. como assim? Né? Eu vim aqui para a mensagem. Eu falei, não quero essa mensagem. Obrigado. Agradeço, mas foi assim, numa dificuldade porque às vezes, quando a gente diz esse não vai parecer uma antipatia, uhum. né? Vai parecer uma Arro inflexibilidade, ou arrogância, arrogância, é. né? Mas é uma humildade. Olha que estranho, uhum. porque eu tenho limitações e em conhecendo eu essas entendi. limitações, assim, eu sou eu sou influenciável e, e isso, isso vai só de me paralisar, vai me botar alguns bloqueios na caminhada que tem que é. ser minha, seja para um lado ou para o outro. E, né? e essa é minha fé sempre, uhum. porque muitas vezes a nossa experiência vai dando para gente um cacuete de obviedade. Tu olha e fala ah, se tu fores ali eu tenho experiência vai acontecer tal coisa hein uhum. mas se eu tenho experiência mesmo eu vou construir de formas tal que essa pessoa reflita verdadeiramente se aquela é a melhor jornada ou não e mais se eventualmente a gente passa por essa pessoa o que a gente enxerga a camada da cebola pode ser diferente uhum. e eu tô tirando dela a oportunidade de, de fazer ver, o esforço do crescimento de ver daquele ponto por uma de mesma vista experiência dela, né claro. então essa coisa de, de permitir que haja reflexão para mim é um fundamento de qualquer relacionamento, né? O debate, a conversa, o embasamento, o paradigma para ser questionado, uhum. para que haja uma evolução a partir daquele paradigma. Então assim, quando eu comecei a desenvolver as metodologias, eu fui primeiro mergulhando naquilo que eu sentia, porque eu queria resolver a minha dor. Entendi. E fui notando, talvez por uma habilidade, sei lá, que eu tinha um passo a passo que eu tinha feito alguma coisa uhum. quando eu observava. Que cabia em uma forma de ajudar a pensar. Para criar inicialmente aquele Inicialmente para você. Inicialmente para mim. Para você. Você foi o teu caso de estudo número um. E continuo né? sendo assim. Uma curiosidade, sim. Vanessa. Você sofreu bullying? Chegou a sofrer bullying? É, na história da. Sim, com certeza. Sim. Porque. Mas eu não, também não... fiz. Por que Sabe? eu estou falando isso? Porque tem uma, uma teoria, e eu, eu tenho muita simpatia por ela que as pessoas sofrem bullying tem duas possibilidades. Ou elas sucumbem sem nenhum tipo de, de suporte, mas você tinha um suporte familiar bem legal, elas podem sucumbir, e é muito ruim, é, ou elas podem usar aquele não contato com seus agressores é, ou assediadores e se recolher, e uhum. aí começa essa coisa do autodidata. Hum. e isso que era para ser uma coisa ruim se transforma, transforma. Num, numa energia catalisadora de grandes eventos e mudanças lá na frente, uhum. né? Sim. Eu acho que com você aconteceu isso. Com certeza. Assim, é assim, é o que eu digo sempre, assim, a gente tem que agradecer a quem fez bullying pra gente, porque se a gente resistiu, <laughs> a gente conseguiu é, caminhar em coisas que Normalmente adolescentes ou pré-adolescentes não caminham, uhum. que é essa coisa do estudo em busca de respostas, em busca de si mesmo. Sim. Então eu acho que você teve esse, essa coisa de o, o, a energia que você estaria gastando em estar com pessoas, grupos e adolescência é muito, né? Esse movimento de grupo, é como aquilo trazia algum tipo de sofrimento? E na inadequação Total. é você, fez esse movimento sempre, sempre inadequada. Fato: uhum. eu tinha oito anos, uhum. a minha turma inteira parou de falar comigo. Eu tenho uma amiga, 33 anos, apenas a Juliana continuou falando comigo. E foi um movimento muito doido porque a minha mãe foi para a escola uhum. junto comigo até que os meus amigos voltassem a falar comigo. Isso repetiu na quinta série. Uhum. Na quinta pra sexta série, lá tava eu com a galera contra mim de novo. Uhum. E eu tinha uma liderança muito impositiva, muito forte, né? Muito uhum. tem que ser assim: olha lá, vai para lá que aquilo ali é evidente. Eu não tinha o filtro, né? Sim, essa coisa de deixar uhum. o outro caminhar a jornada. Eu não lá. conseguia. Uhum. E aí, nessa imposição, havia provavelmente uma arrogância, havia provavelmente um: é do meu jeito, é melhor, uhum. sabe? E na quinta, sexta série, novamente. No terceirão. Tomei algumas decisões porque é, eu tinha recebido um convite na época para me tornar modelo. Uhum. E aí eu precisava emagrecer e aí conseguiram lá que eu passasse um tempo num spa para ficar magra como eu devia. Entendi. No terceirão. Uhum. Uhum. Quando eu voltei para a turma, tava todo mundo contra mim porque era uma coisa assim do tipo, é, como assim tu fizesse isso no terceirão, uhum. sabe? A gente tinha que estar estudando. Uhum. Pro, vestibular, é, pro vestibular e você e tá lá no, no, emagrecendo. Emagrecendo. É. Uhum. Isso, como você se. Né, você não spa emagrecendo. É. Isso, e assim. Era um... Você tá fora do nosso grupo aqui. É. Não tem como. Então eu sempre fui uma líder. Nosso grupo de sofredores. Exatamente, a gente tá sofrendo e você tá lá. Uhum. Eu sempre você fui líder líder de não é uma de cla... boa... isso, sem é. dúvida, sem dúvida. Eu fui líder de classe a vida toda, assim. E hoje eu percebo que isso era uma forma de me distanciar para que eu não e ter alguma importância, uhum. né? E também ter alguma, alguma coisa para fazer, estar ocupada em algo. É em algo. Mas eu passei muitas cenas do tipo eu sou de ninguém, uhum. eu sou de todo mundo e todo mundo me quer bem. Uhum. Só que, inclusive, essa é a minha parte da música das minhas amigas. Tribalistas. Só que chegava, é, uhum. chegava a hora de fazer trabalho, eu tinha dificuldade de ter grupo. Uhum. Assim, quem que vai fazer o grupo comigo, né? Todo então, mundo ia e você. É. Então a minha jornada até agora, mas vem se transformando, foi uma jornada de. É... Solitária. De, é. De uhum. jornada assim silenciosa, jornada silenciosa. única, silenciosa uhum. mesmo, de falar assim: é isso aqui, eu estou enxergando, talvez me sentindo. Hoje bem menos, a crise dos 40, o nascimento das crianças, nossa, é muito libertador, sabe? Melhor coisa da vida. Uhum. Mas sim, houve um tempo bem onça. Né? Essa coisa da, do bicho que ele é sozinho. Ferido, animal ferido. Né? Não digo ferido, mas uhum. a solidão dele. Entendi. Ele uhum. ele é. Então ele cria os filhos. A ah, onça cria Exatamente. seus filhos dois Exatamente. anos ali. Protege. Ela precisa de um espaço grande só é. para ela ali, é. porque é o, é o é, território de segurança. É o território de segurança Aham. dela. Quando ela está passando por alguma dificuldade, alguma insegurança, todos os felinos, né? Eles têm essa característica de se isolar se um gatinho, né, que é a uhum. experiência mais próxima que eu tenho com onça, é, se eles se isolam é porque eles estão se sentindo frágeis, que é uma forma deles se defenderem no ecossistema deles. E trocar as garras ali. Exatamente, Exatamente. trocar as garras, porque daí uhum. é, nessa introspecção, nesse mergulho mesmo, tu vai criando recursos para sustentar Agora uma próxima eu tô tomada que de. que a onça começa a aparecer na sua vida, uhum. né? É, ela é Sempre sim foi meu totem mesmo. É, quando eu comecei a estudar um pouco da biologia da coisa, eu fiquei mais encantada ainda, porque eu comecei a pensar que para enfrentar o que eu estava disposta a enfrentar, uhum. eu precisava do bicho mais vencedor do reino animal. Falei, uhum. a onça não perde nenhuma, bora, fica do meu ladinho aqui uhum. <laughs> e me dá um suporte, porque se qualquer coisa vier, tu pega, combinado? Uhum. E aí, é, esse instinto de eu vou vencer. Tem muita relação com uma determinação que todos nós devemos ter de vencer qualquer que seja a nossa história pela jornada do crescimento. Uhum. E nesse acolher para saber que aquilo nos acontece para que sirva ao outro. Não é nesse propósito só. Serve a nós, mas que, por consequência, isso acaba servindo a, ao outro. Né? Fator de soma, né? Sim. Os demais. Tu sabes que. Eu tava, eu fiz um, um curso da Conscienciologia uhum. do Valdo Vieira que é, sim, sabe? Sim. Da, ele, uhum. ele era de Curitiba, né? O Valdo é Foz do Iguaçu, é Foz exatamente. do Iguaçu. Exatamente, Paraná, desculpa. Isso, para isso. Lá. isso mesmo. E aí eu fui montou até Foz para fazer aquele é, centro, né, é o Centro, né, o centro o C. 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 É, que é. é. E ele estava vivo ainda. Uhum. E eu fiquei muito curiosa com aquilo, porque ali eles estimulam o pensar crítico. Exatamente. E eu gosto muito disso. Quanto mais uma situação provoca a gente, mais interessante, intrigante aquilo fica e a gente conhece outros pontos de vista. E inclusive um dos autores que eu acho massa é o Adam Grant, que é o teu estilo, porque ele é CDF, mas ele é fácil de entender. Uh -huh. CDF então, é fácil de entender. <laughs> <laughs> tu entende, toda pesquisa, tudo está embasado, mas hum. é fácil de compreender coisas entendi, entendi. que são profundas, né? E aí eu encontrei o Val. No corredor, eu falei professor Valdo, preciso te fazer uma pergunta. Que era uma figura assim, né? Uma aquela figura coisa branca, uhum, todo coisa, de branco assim. com o um chapéu branco isso, e tal. Isso, isso mesmo. Eu falei professor Valdo, eu quero enxergar o invisível, como uhum. tu enxergas, como faço? Uhum. Né? Uhum. Ele falou, tu não queres enxergar o invisível. Eu falei, claro que eu quero, uhum. porque se eu souber tudo o que tá acontecendo e tal, ele falou, assim, olha só, uhum. acredita Calma. no que eu tô te dizendo. Uhum. Vamos devagar. Tu não queres. Em janeiro desse ano, quando eu decidi me aposentar, uhum. eu falei eu fiz 81 turmas. Uhum. Eu já redundei bem. Dentro desse. Dentro dessa curso. metodologia. Uhum. Ele, ela continua existindo, mas uhum. não comigo, né? É disso. Eu já, já entendi isso aqui, por quê? E aí, eu te falei que tinha pergunta para te fazer, né? Que eu acho que tem tudo a ver com a gente. É... A gente vai se acostumando com as histórias que a gente conhece. Uhum. No começo, elas parecem alarmantes. Depois, elas são alarmantes. Depois, elas são uma história. E quanto mais elas se tornam histórias, mais fácil de saber qual é o melhor método. Uhum. Né? Porque daí não há um envolvimento direto com aquela emoção. A gente já não se projeta mais naquele sentimento. Então, achando muito preparada, fui lá e perguntei para Valdo como é que eu fazia para enxergar o invisível. E ele disse: nem, nem te escala, né? é, não é, é para ti agora. E aí, um dia, eu fui para Camboriú, que eu atendo uma empresa lá. E eu fui ao hotel, desci para o café da manhã com um casal e uma criança. E sentei muito perto deles. E passado um pouco, a gente serviu. Isso foi oito horas da manhã. Os dois, o casal, começaram a maltratar a menina. Uhum. E eu comecei a passar mal. E eu fiquei com as mãos assim, que eu não conseguia mexer de tão um, uh, alarmante. Uhum. De novo era aquela Aquela situação e nenhuma capacidade de interação com aquilo, porque eu não tinha nem nenhuma oferta a fazer. Uhum. Eu não tinha nada que não fosse rezar. Eu só falava, Jesus, pelo que... essa menina, é pai, santificados. Porque eu não sabia exatamente como, como... Agir. Uhum. como agir. E ali eu entendi o que, que o Valdo quis dizer. Porque uhum. há coisas, há histórias que a gente não está acostumado. Tem coisas que, é... que são invisíveis aos nossos olhos por uma razão. Uhum. E aí eu pensei, poxa, Ana, vem cá o que é isso, né? Uma caminhante do céu na terra, com a lamparina que passa uhum. em muita escuridão, né? Como se acostumar com certas coisas que são alarmantes por si só. Porque o próximo momento de cada um de nós, depois das suas grandes revoluções, será pegar a lamparina. Porque aquele que optar, esse é o meu lado, em fazer o seu detox, em uhum. aproveitar cada oportunidade da vida de rever seus princípios e melhorar neles. Será o presente a lamparina? Uhum. Mas como? Né? Porque me acostumei com determinadas histórias. E agora? Quais são as próximas histórias? E qual é o invisível que eu vou começar a enxergar a partir de um, de um portal que se abre? E, e você agora está falando do Valdo. Aconteceu uma coisa, eu não cheguei a conhecer o Valdo pessoalmente. Mas aconteceu uma coisa com o Valdo, isso na, no início da década de 1990, do século passado. É. <laughs> É, eu atendia é, dois rapazes, é, dois gêniozinhos, eles trabalhavam na IBM, eram rapazes realmente geniais. E aí, um, o primeiro que foi, é, ele chegou para mim. Hoje, ele trabalha lá no centro do, do uhum. Valdo, deu continuidade à obra. É, é, ele chegou para mim e, muito quieto, aí ele falou assim, olhou tudo em volta. Eu tinha um consultório no Leblon nessa época. E ele falou assim, é exatamente como o Valdo falou. Eu falei, o quê? Ele falou assim, esse, esse mini altar que você tem do seu lado esquerdo e você realmente tem um guia vestido de amarelo atrás de você. Eu fiz assim. <laughs> aí eu falei, mas é do bem? Ele falou, total. Eu falei, ah, tá bom. Te inspira. Falei, tá bom. Aí eu perguntei, quem é o Valdo? Ele falou, não, aí ele me... Me explicou tudo. Eu falei, mas como? Não, ele que me indicou para vir aqui. Eu falei, mas eu não o conheço. Eu fui absolutamente sincero, né? Fazer aqui, porque tem colega que faz assim, ah, ah, ah conheço. Não, eu falo, não, não conheço. Entendeu? <laughs> não conhecia nem de nome. Sim, sim. E aí, eu, eu falei, por quê? Ele falou, não, porque eu tenho uma coisa que ele disse que você sabe que vai dar o diagnóstico, não tem nada a ver com espiritualidade, a minha espiritualidade está resolvida, mas eu tenho algo que é material e que eu preciso para continuar desenvolvendo minha espiritualidade, que você resolva. Aí só sei, conversamos, tá, tá. ele tinha realmente, tinha um toque. E ele ficou oito meses convencendo o Valdo que aquilo era espiritual, e ele falava isso que o Valdo falava para ele, isso não é espiritual. Isso tem um componente orgânico e não sei o que, papapá. Tá, então, aí ele procura o um médico. Procura. Ele falou, não, mas então que médico procura Aí ele falou, não sei. Você faça uma lista, que eu posso tentar, é ver se eu te digo. Aí ele falou, fez uma lista. Aí ele olhou a lista, pegou meu nome e falou, vai nessa. Essa vai te ajudar. Nunca. E aí depois eu tratei muito tempo depois, um cara, papapá que frequentava o Valdo. Ele falou, Valdo, disse que está te esperando ainda. <laughs> mas, assim, dez anos depois. Aí, Sim. teve sempre uma conexão. E aí eu passei a observar o que, é, que era, entrava, estudava, que nunca foi concretizada materialmente. Mas você está falando disso, foi uma coisa que Sim. me marcou profundamente, entendeu? É interessante porque um, o Valdo, ele, ele trazia para gente com muita lucidez e força é, a nossa necessidade de questionamento sobre coisas dificílimas de serem Exatamente. questionadas então eu lembro que no dia que eu cheguei lá o, o, numa das vezes que eu fui eles estavam discutindo sobre o Chico Xavier e o Ayrton Senna uhum. e Jesus também uhum. e eu lembro que eu só ficava assim na cadeira, me mexendo e, e aí quando chegou <laughs> na vez do Ayrton Senna é, eu falei, eu quero o um microfone uhum. eu quero o um microfone porque eu não concordo, porque eu uhum. não conseguia segurar e refletir sobre a sobre apenas a um tua outro pulsão ponto uhum. de agir era tanta que você não conseguia fazer a contemplação Exato, necessária para porque... a gente poder ouvir o raciocínio do outro, esperar aquilo ressoar na nossa mente, Exato. porque tem uma coisa linda no cérebro que é assim informação é uma coisa, é construção de conhecimento a partir da informação é outra uhum. Uhum. E pessoas muito impulsivas, elas não fazem o tempo de maturação das informações se conectarem a tudo que tem dentro de você, todos os seus recursos, né? acionar todas as sinapses para que você transforme num conhecimento uhum. que faça sentido para você. Especialmente então, entendi, entendi. quando mexem nas nossas crenças. Exatamente. Sim. A gente não dá tempo, é que nem Nossa aquele aluno, senhora. quando eu dava aula na faculdade. Eu estava começando a explicar, papapá, professora, pá, pá, pá. Eu falei: vamos fazer o seguinte, eu juro a vocês, deixa eu acabar o raciocínio. Depois <laughs> você pergunta, porque vai ter uma opção de pergunta que você vai fazer que está logo ali, aqui na frente, dez minutos na frente da aula. Mas se você não ouvir, você não vai nem entender que eu te respondi. Fantástico. E aí era legal, porque aí tinha um que era bem impossível. Eu falei. Eu juro que eu fico depois da aula. Se você precisa, anote todas as dúvidas. E aí, quando chegava no fim, eu olhava para ele e falava: Rodrigo, e aí vamos ficar mais uma horinha aqui, sem problema? Aí ele: Não precisa. Eu Olha aqui, fazer. eu deixei checklist em tudo. E eu achava bonita aquela pulsão dele de: Sem dúvida, sem saber, dúvida. Eu quero aquela saber, eu quero saber. E todo mundo achava que tipo assim um dia a vai dar um corte. Desse aluno, e eu ficava assim, a gente eu tenho uma hora depois da aula pra ficar com você. Uma vez ficou, eu falei: restou alguma coisa, Rodrigo? Uma coisinha só. Ah, bonitinho. Eu falei, que coisa sim. boa! Sim. Uma coisa tá, tá sim, limpo, sim. né? Então é isso, você tinha essa pulsão do. Do Aí Senna. cena. Aí fala lá, do Aí Senna. Não, não, e eu tinha uma discordância bruta sobre o que estava sendo dito. Não, assim, e é ali coisa... é muito um ambiente de reflexão. <laughs> esse... Total, é muito calmo. E é como se fosse uma arena, esse uma paciente arena. mesmo isso, falava uh -huh, tudo. Uh -huh. Falava assim, não é o assim, é assim. que fala. Uh -huh. É uma coisa bonita. Uh -huh. É quase um céu. Passar no céu, é tudo meio é, branco. Tudo branco. E eu lá, é. cheio né? de fogo. Sério? Ela e... com uma roupa vermelha. É, exato, né? E Furacão, falando alto. Né? E... Isso, isso. E o lugar todo mundo mundo sóbrio, que tal coisa? Sim. Fala uma coisa que me fez é, pensar que a contemplação, né, o escutar aquilo que está sendo dito, que se compressa a gente não absorve todo o conteúdo. Isso uhum. se dá em todas as escolhas. Eu comentei com a gente no começo sobre ter um café da nossa marca e o pai ter tido cafezal, a fazenda daquela uhum. época e tal. E eu não sou muito de café, uhum. mas nos últimos meses eu ando muito cafezeira. Por uhum. que, que esse café tá aqui que eu não estava acostumada a tomar sempre. Porque ouvir também tem relação com as escolhas que a gente está fazendo o tempo inteiro. Isso me encanta muito. Porque se eu não estiver observando, vai passar batida a informação e ela vai redundar. É, essa coisa do redundar, eu tenho. Desde ali dos nove anos, então assim, 30 anos depois, uhum. eu costumo falar das histórias da minha família com toda paz, tranquilidade e como se realmente já tivesse é, entendido ou digerido ou processado, né? Aí na terapia esses dias eu pensei, nossa, engraçado. Se eu quebrei o pé eu tenho que ir no ortopedista, né? Por que que a nossa família nunca foi a um lugar específico do problema que nós passamos? E me impressiona muito as mentes compulsivas, né? Uhum. As que sofrem de qualquer tipo de vício. Como se eventualmente eu uso droga, não vou a um narcótico, uso anônimo. Sei lá. Como Entendi. que eu não procuro por uma comunidade? em que há compartilhamento das mesmas dores, das mesmas sim, perdas. Sim. Porque escutando o outro, tu vais entendendo ou acomodando melhor aquele conteúdo e não se sentindo tão isolado, Exatamente. se sentindo muito mais bem compreendido. E eu resolvi cavucar isso. Trinta anos depois, achando, e foi muito cena, eu saí de casa para comprar um bolinho que era aniversário da tia das crianças e no Bluetooth liguei para um desses lugares. 30 anos depois, tão normal, já falei sobre isso, e eu te juro, porque para mim, e assim, se há em casa alguém escutando a gente, que tem qualquer que seja a situação, que perdura há 30 anos, há 15, há 50 anos, e que a gente continua falando, ou que um dia foi uma história contada, mas não foi, a ortopedista se quebrou o pé, uhum. só faz uma ligação. Só procura alguém que entende exatamente daquele sobre tipo de dor. Que... Peguei, liguei. Liguei o Bluetooth no carro e comecei a dirigir enquanto a ligação voltava, né? Uhum. Eu entendi, oi, tudo bom. Olha aqui, meu nome é tal. Eu, Vanessa, eu tenho dois filhos assim, sou casada, tá, tá, tá. a história é tal. A hora que eu comecei a falar, mas houve um processo de catarse máxima, eu tive que parar o carro e chorar, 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 porque eu tinha sido tomada pela lembrança das coisas com nitidez, com a pessoa certa escutando. Entendi porque daí o gesto está sendo colocado ali porque uhum, a pessoa uhum. ela tem a experiência e as perguntas certas para te fazer em função do... sobre aquilo claro. do teu trauma ou do teu exato do, do trauma ponto, total né? do ponto do teu ali ponto de Ana e Alex para mim aquilo virou um... a nova camada da cebola porque daí eu falei, nossa, eu demorei 30 anos. Eu tô pensando nessa terapeuta, de receber esse telefonema. Coitado. Né? No tipo assim. Vamos lá. Olha, é melhor a gente marcar. Tá chorando aonde? Onde, Onde é que, que você tá? Ficar... Era o um recepcionista. A, a, era própria... era um rec... o eu, eu só Olha só, meu caso é tal. Marcinho, Marcinho, Marcinho. Preparado. Marcinho. Não, Entende? o nosso Porque secretário. Nosso secretário ele é meu amor, ah. você não tem noção das coisas que acontecem. É. as pessoas se desabafam com ele, Não. mas quando chegam, ele já sabe. ele né, o assim, paciente né? vai para cima dele, mas assim abraça, é, comoção, agradece, claro. é uma já disse coisa. que já a metade do problema já está resolvido, já tá é, resolvido. E só em manifestar num espaço Exatamente. de segurança, que é um outro aspecto. Se eu for pensar hoje a humanidade, né, tem sido muito difícil manter a ética. Uhum. E esse aspecto ele é fundamental. Então eu vejo assim. A gente não pode usar o exemplo de, de ninguém, especialmente famosos. Vamos supor que eu venho aqui e te digo, olha só, vamos estudar tal, tal caso de tal pessoa. Nós não temos esse direito. Especialmente se o caso dessa pessoa é tão vulnerável que tornou-se público. Pela boca dela ou pela boca de outro. Não uhum. importa. Né? Então, quando a gente é alguém que é, oferta a base de confiança, isso já é metade do caminho. Meu pai ele disse quando eu entrei na escola, olha Vanessa, eu fui a primeira a estudar em escola particular. Dos três. Dos três. É, tu aproveita esse negócio aí. Eu vou te pedir <laughs> três coisas. Estuda. Estuda, cara. Aproveita. A melhor escola que tem aqui é a tua chance. Uhum. Escova os dentes. Uhum. <laughs> Com a coisa do escovar os dentes é teu patrimônio. Então, assim, cuida disso. Né? E a terceira coisa: seja uma pessoa em quem os outros confiam segredos. Se for para falar de alguém, tu sempre vai falar bem. Uhum. Se não, tu vai fale. ter que falar pra pessoa que tu sente. Uhum. Tenha firmeza, vai lá e expressa enfrenta aquilo ali. Se for para falar, fala bem. Não abra sua boca para falar mal de ninguém. E essa questão ética, né? Essa questão de proteger aquilo que é o feijão no dente do outro, uhum. né? É, é um dos maiores poderes que nós precisamos desenvolver. Com certeza. Porque, é... Dar base. Então, assim, quando eu liguei, eu liguei só tô ligando no lugar certo. Ele deve estar tá acostumado a escutar. Olha é. só. Mas eu não imaginava que eu ia me emocionar daquele tanto. E que eu ia mexer é nessa... Abriu, né? Abriu portal. Abril. Abril, o portal. Abriu. Gatekeeper estava é, lá. É. Exatamente. E aí foi muito rico, porque eu comecei a entender que sim, eu podia me acalmar diante das coisas. Que sim, eu podia não ter mais o um microfone, caso eu não quisesse manifestar aquela. Me ouça. Olha uhum. só, eu estou aqui dizendo que tem alguma solução. Que era um caminho, uma jornada nova. Que havia espaço e tempo para aquela jornada dos uhum. nove anos até me encontrar aos quarenta de novo acontecer. Então eu penso, nossa, quantas são as generalidades. Quando, ao encontrar quem sabe o que é específico, como facilita? Então, é, virou para mim um, um novo mantra. Cara, você está acostumado com o assunto, não se acostume com ele. Vá no lugar onde todo mundo está acostumado com ele. Porque lá não será alarmante, lá não será diferente. Exatamente. A experiência, ser empírico naquilo, é outra coisa. Uhum. É outra vivência, é outra estrutura. Né? Então, para mim, é a base disso e a questão ética fundamental que lá tem. Uhum. E também a questão de. É, ao compartilhar, estar claro que aquilo pertence àquele grupo. Uhum. Que pertence àquela comunidade que, que construiu o espaço para aquele nível de compartilhamento. Mas em que momento, Vanessa? A pulsão dela é, é grande, né? Você <laughs> ter, ter uma filha assim, devia ser, né? Tipo assim, vamos, minha filha. Vamos. Vai, vai, vai. Não sei vamos nem onde você está indo, tá minha bastante, filha. Mas vamos, vamos, vamos lá. Vamos, vamos nessa energia. Em 14 anos você estava numa rádio, uhum. com 19, 19 você fundou. Primeiro projeto. A Friends. Primeiro, uhum. a Friends. O que, que era a Friends? Eu era consultoria de marketing. Uhum. Nós estávamos na segunda fase da faculdade. Uhum. E eu falei, a gente tem que praticar. Uhum. Ah, e aí eu convocamos. Você já estava na faculdade de marketing? Já na faculdade uhum. de marketing. E eu tinha feito jornalismo antes. Uhum. E aí eu vi que não era exatamente o que eu imaginava. Que eu queria propor mais coisas do que. Transmitir coisas. Entendi. Sabe? O jornalismo tem outra visão. Outra visão. Você é porta-voz, uhum, né? Uhum. E no o empreendedorismo jornalismo veio você. Por causa da rádio. Sim. E eu realmente achava, assim, que eu ia ser apresentadora de TV. Uhum. Era uma fase meio. Uh... Como é que fala? Programas de auditório. Uhum. E eu falava, nossa, eu acho que vou fazer aquilo Fazer ali. isso, é, uhum. né? Agora, anos depois, eu me tornei apresentadora de um quadro uhum. do Jornal do Almoço, lá de Santa Catarina, uhum. que era sobre vida e carreira. Eu falei assim, olha só, que loucura, né? Porque... Tava lá também. Tava, tava, tava lá, tava tava lá também. Não era o momento, tava mas estava escrito. É. Tava lá. E eu sempre gostei de comunicar. É uma coisa gostosa para mim. Eu gosto de falar, ah, a gente podia ficar aqui a vida inteira, assim, uhum. sabe? Especialmente quando as perguntas são legais. E aí tu vai longe, né? Uhum. Aí eu fiz um, marketing. E na segunda fase eu falei assim: a gente tem que praticar isso aqui, porque só o que a gente está vendo não vai dar para a gente toda a experiência. E aí eu convoquei toda, toda a turma, falei: turma inteira, vamos ser sócios. Uhum. <laughs> aí já começaram os grandes aprendizados de empreendedorismo ali, uhum. né? Porque não tinha tanta clareza de como fazer aquela gestão, mas foi foi massa. A gente começou assim. Foi um era... projeto de empreendedorismo júnior ali, né? Era júnior e aí a gente é, saiu para ofertar às empresas consultoria de marketing com orientação dos professores. Tava assim, uhum. então, olha só, a gente está na faculdade, né? E eu queria fazer o é, um projeto aqui na tua empresa, sem muita clareza, mas dizendo, olha, a gente está estudando, eu quero aplica aplicar isso aqui, posso fazer aqui? Uhum. É. E aí fomos até a última uh, fase da faculdade, não tão gloriosamente assim. Sim, sim. <laughs> e aí eu recebi um convite para trabalhar na Assembleia Legislativa. E uhum. eu falei, é de isso. Santa Catarina. De Santa Catarina. Uhum. Eu falei, é isso. É o meu caminho rumo à presidência da República. Eu, sim, que é, tinha o sonho mar, da presidência que tinha da República. Uhum. Né? É isso, uhum. né? E aí eu fui trabalhar. E eu fiquei muito assim impressionada. Mas com o marketing, eu era responsável pelos projetos especiais. Esses projetos especiais, eles eram os eventos tá. uhum. que reuniam os deputados, uhum. ou reuniam os servidores tá. Tá. para que participassem de cursos e tal. Projetos especiais. Mas o marketing ali andava junto, porque tinha que ter uma, uma. Divulgar outra. aquilo e. Mas não era nada de negócio. Sim, Mas sim. Eu sempre imaginei que há esse poder associado. Então, temos ali os três setores para juntar. Uhum. Já estava ah, entendendo um pouco do que era negócio, agora eu vou para outro poder, sabe? Uhum. E foi muito difícil entender a dinâmica é, daquele servir. Uhum. E eu vi que a partir do que eu fui vivendo com tanto fogo, com tanta iniciativa, que eu não ia incendiar nada. Nada. <laughs> nada. Uhum. E aí eu falei: eu vou ter, vou ter que fazer outra coisa. Não é isso. Né? Não é esse o ponto. Agradeço a oportunidade e tal. Aí eu fui morar fora, uhum. e já com 23 anos. E eu queria fazer mestrado, eu queria uma. já tinha mudado também para administração? Não. O mestrado Já veio. Veio e se se de em eu me formei em máquina. Uhum. Deu se prosseguimento lá e aí foi morar fora para estudar. Uhum. E eu tá. achava que eu ia fazer mestrado fora. Uhum. E quando eu cheguei lá, eu vi que eu não tinha nenhuma noção e condição de ficar longe dos meus pais ainda. Assim. <risos> <risos> não mesmo. Eu falei, o que eu tô fazendo aqui? Entendi. Eu fiquei cinco meses e uhum. eu sentia uma saudade de casa. Dói, né? Ui! Aquela estrutura que você tinha, Sim, né? Eu não dei ficou conta. mais evidente, né? Muito mais. Uhum. E aí, quando eu voltei, eu falei: eu vou fazer mestrado, eu vou estudar, vou ganhar alguma cultura nisso. Aí, eu fiz mestrado em administração. Na época, a gente fez a primeira pesquisa do Brasil sobre o comportamento de compra de mulheres, uhum. porque era sobre o comportamento do consumidor, mas o, o corte de mulheres nunca ninguém tinha feito. Uhum. Tu vê, isso foi em 2008, 2009, né? Um assunto que hoje é o que a gente tudo fala, né? Então, tinha nos Estados Unidos uma autora, que era a Marta Barleta, da época, falando sobre isso. E aí me apaixonei pela área do comportamento. Porque eu falei, na verdade? Se eu estudar e me embasar um pouquinho, eu acho que eu vou me entender mais. Uhum. Porque se eu entendo o impulso de quero comprar sapatos, que foi uhum, o uhum. corte de pesquisa, eu provavelmente vou entender algumas outras coisas. E aí eu fazer um curso de psicodinâmica com Fera. E a Ana, assim, foi Bia, né? Uhum. Eu fui numa palestra dele. E ele realmente é uma pessoa muito inteligente. E me disseram, ele é maravilhoso. Ele é incrível. E eu fui morrendo de ciúme. <laughs> e eu fui... Será? Será? Será que ele é isso tudo? Porque, né? Eu fiquei com muito medo de ele rapidamente uhum. apontar tudo que eu ainda não sabia, sabe? Entendi. E você viu que, tipo assim, não tô sabendo nada. Nada. E eu vi a eu palestra e a poça, pó. Nossa, né? pó. Uhum. E ele, com aquela palestra e aquela apresentação genial da psicodinâmica, e aí terminou a palestra, eu cheguei pra ele e falei, olha só. Tô sentindo uma coisa ruim, mas eu preciso te contar. Uhum. Tô morrendo de inveja de ti. É <laughs> a inveja da clássica. <laughs> eu não queria que você tivesse sucesso. Uhum. Eu não queria que você existisse nesse momento com esse conhecimento. Entretanto, uhum. eu suspeito que tu vai me ensinar muita coisa. Uhum. Que, eu vai passar. que eu preciso. Que eu preciso. Que eu preciso. Vai passar. Ele falou, vai. E foi brilhante na condução porque eu tava sentindo uma coisa muito ruim. Uhum. Mas eu pensei assim: vai passar isso aí. A gente vai sentir inveja na vida. Vai. Vai mas isso se não for é, um caminho para eu colocar a luz nele eu vou ficar nele sim ele pode ser um motor uma motivação para você saber mais e essa revelação dói mas se a pessoa souber conduzir como ele fez vai ser mais uhum. um porteiro mais um gatekeeper de um conhecimento extraordinário e aí eu fiz o curso com ele e me encantei assim com com tudo que é o comportamento sabe porque se a gente tiver os paradigmas certos para cada uma das questões que a gente vive. E distribuir isso nessa linha do tempo. A gente vai, com o tempo, descobrir a própria forma de, uhum. de, de enxergar. Vai debater com esses mestres. Vai pegar lá uma base da filosofia, que depois foi outra paixão da minha vida. Eu falei, meu Deus, uau, tudo a ver, né? Eu estava com Sócrates na encarnação dele, porque faz tanto sentido as coisas que uhum, estão que escritas fala, sobre né? ele. Uhum. Né? Então falando, que coisa interessante. Mas E aí essa aceitação dessa sombra talvez seja a nossa grande sacada na vida. No momento em que ao sentir talvez as coisas talvez seja coisa mais revolucionária mesmo sim porque vai sentir então provavelmente uhum. mas a, a, o colocar a luz sobre isso e dizer, olha só se eu acreditar e eu tenho assim muita resistência sobre a grande virtude assim como questionamento sobre o grande defeito uhum. não acredito em um dos dois porque às vezes em eu dizendo o amor de inveja pelo amor de Deus eu não queria que tu existisse o que, que eu faço com isso mas engraçado, eu não chamo isso. Eu entendi teu sentimento, mas eu nunca atribuí isso em inveja. Eu atribuí não. admiração. As pessoas que me despertaram isso era tipo assim, é, nossa, que lindo aquela pessoa com aquele saber. Uhum. E eu falei assim, eu vou me esforçar para saber tanto quanto. E se eu puder um dia eu dou um passinho Sim. acima. Então eu sempre pedi aos meus professores, foi qual a bibliografia? Uhum. Qual tipo assim? Porque hoje eu descobri que se um dia eu tiver capacitada para fazer isso, como você fez hoje aqui, eu vou ser mais feliz. Sim. Sim. Né? Porque você não queria que ele deixasse de ter? Não queria, queria, Ana. a então, inveja mesmo. É... <laughs> Era Na hora eu pensei, eu não eu queria entendi. te escutar. Eu me entendi. Tu tá dizendo para mim, a partir do que tu apresentasse, coisas que eu não sei e eu achava que eu sabia. Mas é lindo, porque é esse, essa pessoa que vai que é farol. Total! Que é então, farol, assim, sempre. E o pai lá disse: uhum. se tu sentir alguma coisa, tu vai falar pra pessoa. E eu ali sentada... Sim, claro, você foi tu... lá, tá certo. Sim, só que a modelagem, aí sim, é diferente, sabe? Esses dias a gente. Anteontem, nós chamamos lá em casa um artista plástico. Casão uhum. é uma coisa incrível. A arte dele é uma coisa assim bonita mesmo, sabe? E eu falei, eu quero ter aqui em casa uma galeria, e a primeira coisa que eu quero é do casão. Uhum. E aí ele me contando um pouco da história dele, e eu falei, eu quero ser como tu és quando eu crescer. Uhum. Quando eu crescer casão, eu quero ser exatamente assim. Uhum. Aí. Uh -huh. a gente não, para, não, eu tô né? pensando porque ela foi se Já, moldando. É. Ainda bem que ela bebeu em boas fontes. Graças né? a Deus. Porque era bem influenciável. Ela a ainda sorte que cresceu, ela escolheu. Tá o, o, procurando o, o... Casal ainda para crescer. <laughs> não, é uma outra é. etapa. É. é uma nova fase, né? Uhum. Mas, Vanessa, tem uma coisa que, assistindo, vendo seus vídeos, o Instituto, né? você tem um serviço que você presta consultoria para escolas, empresas, empresas e assim em escola primeiro porque eu sou apaixonado, né? Eu amo escola, é hoje não mais, mas eu acho que quando a gente trabalha dentro de uma escola, é, são três, quatro, cinco leões que é o que eu aprendi. Vocês são os tigres, porque é muita coisa que acontece. Você lida com a criança, você lida com o professor, você lida com o pai. Tudo aparece ali dentro daquela escola. Até o problema da casa do vizinho lá vai ali dentro. Então, assim, eu fiquei curioso: assim, o que, que é essa consultoria? O que, que é escola? o instituto? Porque é. eu antes, achei, é, antes de é. chegar eu na escola, o que, que é o instituto? ousadíssimo botar um instituto com nome. Uhum. <laughs> Mas agora, te conhecendo nessa, nessa uma hora. Eu entendo porque é que você votou, exatamente. É. Agora, o que, que foi que te levou a criar esse instituto? Porque assim, você foi, você foi é, beber em fontes, você foi estudar, quanto mais você estudava, mais portas você abria, tá nítido isso. E aí em que momento você falou assim? Eu tenho conteúdo que pode ajudar o autoconhecimento das pessoas, como eu também posso ajudar empresas e escolas. Como é que é, é esse quebra-cabeça foi se formando? A nossa empresa começou em 2010, uhum. e aí na época eu criei uma metodologia de planejamento de vida. Uhum. O Isso, planejamento de vida. É. Fala um pouquinho disso. Porque para mim, as famílias precisavam ter na sua cultura a oportunidade de com ferramentas uhum. por uma interface debater a sua trajetória, Entendi. a sua proposta de vida. Que é o life? Que é uhum. o life. E aí eu falei para o Juliano na época em 2012, em 2010, eu abri a empresa. O, Quem? Juliano, Sim, é o Juliano, meu irmão do meio. Ah, teu irmão ah. do meio. para tá. pro Juliano, Juliano, a gente precisa, eu quero que você seja meu sócio, porque eu e o Ju sempre fomos, os três irmãos sempre foram muito amigos. Aham. Uhum. E o Juliano estava voltando de São Paulo para mor morar em Floripa. falei, a gente precisa é, fazer isso se manifestado em mais lugares. E estava uma super onda de cursos. E qual era o coisa do, a coisa da área do Juliano? O Juliano é engenheiro mecânico. Engenheiro mecânico. Engenheiro mecânico. E o Júnior médico. Tá. né? E aí, um, em 2012, o Ju veio trabalhar comigo e continuamos com o Life. E eu dizia, uhum. vai chegar um momento que a gente precisa começar a devolver a nossa sorte. Uhum. No momento em que é, a gente chegar na num estilo ou num posicionamento tal, que uhum. a gente tenha força para conseguir patrocinar a nossa chegada às escolas, uhum. é o que a gente vai fazer. Uhum. E a minha meta era fazer isso logo, mas eu não... Ah, vamos fazer isso logo. Tá, mas eu fiquei tranquila uhum. porque, Juliana, engenheiro, todo negócio precisa de um engenheiro porque não. assim, enquanto o impulsivo ele vai sonhando, sonhando, sonhando o engenheiro ele vai pautando calçando, calçando, a possibilidade, calçando. fazendo os alicerces ele vai ele vai fazendo os alicerces <laughs> vai dando o time certo das coisas entendeu? bem matematicamente o Ju é bem mais, mais objetivo, mais prático uhum. sem dúvida Exatamente. Né? e ele sempre me deixou ser uh, quem cria isso, né? perfeito quem, Parceria quem ideal. deixar isso aí, continua criando é, é ideal e aí, o Júnior faleceu uhum. em 2013. E eu falei: putz, eu não vou ficar esperando mais nada, não. Uhum. Não adianta eu achar que eu vou ter o momento certo de abrir coisa para ajudar o outro. Uhum. É já. Uhum. E aí, na época, nós tínhamos a Lilian, que é uma psicóloga maravilhosa, o ser humano iluminado. Uhum. E ele falou: vai, ah, eu vou te ajudar. De eu Santa vou Santa fazer... Catarina uhum. também. Uhum. Uhum. Eu vou fazer o, o... tudo o que precisa. Sobre o Instituto, deixa comigo, uhum. só me dá a força para fazer o lançamento e fazer o piloto na Intendente Fernandes, José Fernandes, lá de Floripa nos ingleses. Uhum. Que era a escola. Que é a escola, uhum. Uhum, a escola pública. Nós fizemos em escola pública e particular, são uhum. em Santa Catarina e no Paraná. Uhum. A Recta tá aqui veio junto, fez algumas escolas uhum. do Oeste de Santa Catarina também. E o que, que a gente começou a fazer? O Life. Foi ensinado aos voluntários uhum. e esses voluntários tinham por responsabilidade bater na porta das escolas e ofertar gratuitamente. Uhum. Olha, essa metodologia pode ser aplicada para nono e segundo anos. Os pais, professores e funcionários são convidados. Uhum. A gente patrocina o material e a gente precisa só estabelecer qual é o cronograma, porque cada escola tem uma possibilidade. Uhum. Então, tem escolas que falaram: a gente só pode duas tardes. Uhum. Então, a gente pode dois meses, porque o que a gente quer é pelo menos dois meses, oito encontros. Porque uhum. quanto mais convivência e mais tempo, mais, mais, melhor, aquilo, mais melhor. Você vai poder. Lógico. Mais informação é. vira conhecimento. Exatamente. Uhum. Então, o instituto se propõe a isso: a aplicar o LIFE para o nono e segundo anos, para dar uma linguagem de planejamento de vida, uhum. para que a gente veja o mais cedo possível que há é, o longo prazo. Tá, então, o LIFE seria um projeto de construção, de dar sentido à vida. Também. Mas ele vai dar ferramentas para tu uhum. pensar nas escolhas tangíveis e práticas uhum. nos próximos qualidade. anos da sua vida. Tu... Tá, Exatamente. Em cima de um, de um objetivo. Em hum. cima de alguns objetivos. Exatamente. E aí você pega um nono porque tá fechando um ciclo, um ciclo uhum. e o segundo que tá te preparando para fazer as suas escolhas novo do ciclo. novo ciclo que é a vida Exato. aonde suas uhum. escolhas e, a, e a, a maneira de absorver a metodologia é diferente para cada idade mas a ferramenta não precisa ser uhum. então eu já fiz 80 vezes a ferramenta lá eu continuo respondendo diferente uhum. eu continuo encontrando outras formas irmão, porque você a gente é vai... fora da curva né amor vamos <laughs> é <bom> falar né <laughs> mas é porque daí tu pensa assim quando tu se torna apaixonado por algo, tu quer continuar é. se aprimorando nas nuances daquilo. Uhum. É. Aquilo que você uma turma matou só é igual a outra. É? É. Nunca. É. Nunca. É. nunca é. Nem você. Não. É. Esse é o massa. Da é. Deu para fazer 80 turmas, é. porque eu falei: dá para fazer 81 turmas, honrando a última que foi o encerramento uhum. do ciclo, é, porque eu fui descobrindo Exatamente. mais Vanessas naquilo, uhum. por reflexo de quem chegava. Sim. com certeza. Por lembrança de coisas que eu não fazia ideia, né? Então, eu ainda pensei, poxa vida, né? Eu vou lá, a gente. Nessa semana tem uma reunião com o um cafezal lá do Sul uhum. de Minas, né? O pessoal que representa. Eu falei, que legal. Daí eu falei para o pai: eu falei, pai, onde é que era? Mãe, onde é que era? E aí os dois se energizaram com a lembrança daquilo e eu falei: tu vê, né? Independente do que tenha sido tirado, sempre voltará a nós. Uhum. É, é uma coisa que eu não posso evitar. Verdade. Uhum. E aí eu falei: quero aprender italiano. Porque se parte da minha origem é essa, quais lembranças eu vou desdobrar ao lembrar como se fala? Porque isso deve estar dentro de mim. Uhum. Isso deve existir em algum momento. Mas por que, que eu estou querendo isso nesse momento da minha vida? O que, que isso quer dizer e quer comunicar? Que é escutar as coisas. Que não são só as coisas que são ditas, mas o que a gente sente quando observa, quando a gente é, adquire algo, quando a gente convive. Tudo é reflexo da gente. Uhum. Por isso a revolução humana individual. Né? Sempre, né? Uhum. Então, o life foi acoplado empre... primeiro às escolas. escolas. As escolas. Primeiro entrou para as tá. escolas. E qual foi o impacto disso depois de um, dois anos? Porque a gente não, não consegue avaliar nada antes. Eu, pelo menos, quando alguém vem me falar, não, mas aí eu tenho um resultado. Foi de quanto tempo? Um mês, foi, querido. Está nascendo. O pintinho Totalmente ainda está piando, ainda não consegue nem andar direito. Então, assim, eu sempre coloco assim, depois de dois anos, eu falo isso até aqui. No pode pipo, a gente está com quatro meses. Eu falo, a gente é bebê. A gente está cheirando a leite. Não interessa que cada um tem uma trajetória. Aqui é outra, né? Que se iniciou há quatro meses. É, eu acho que depois de dois anos a gente começa, a gente também começa a olhar um pouquinho de fora. Com maior... Claro que a gente está se reinventando o tempo todo, procurando melhorar a cada semana. Mas quanto tempo depois você falou? O Life está funcionando? Eu lembro na primeira turma que eu tinha certeza que ia ser lógico escolher sobre metas e sobre o futuro e tinham 54 pessoas em sala. Uhum. E aí eu falei: então, gente, olha só. A gente tá nesse ponto aqui da vida, né? E lá, ó, é pra onde a gente quer ir. Então, assim, nessa área. E não, não desenrolava. Uhum. Eu pensei: mas como assim não desenrola? Tem alguma coisa estranha porque a ferramenta é óbvia. Uhum. E eu notei o quê? E provavelmente ali durante um. 15, 20 turmas uhum. que é, o que a gente pressupõe nem sempre é o evidente, óbvio, Mas para com o certeza outro certeza não é, ponto de vista é do ponto total. de vista, não da gente né? que falar sobre metas é um uhum. merecimento que provavelmente no Brasil culturalmente nós quase não temos uhum. em função de pendências e de uma linha do tempo ainda não bem encaixada, não tão bem resolvida e eu fui adaptando os instrumentos conforme aquilo que a gente conseguia ter fazer de retorno e ter, e de, ter retorno. de retorno exato fala, uhum. olha só ah, tá, tá, agora ficou claro isso aqui essa é a forma de entender que é provavelmente na hora que tu vai escrever fala assim ah tá eu tô com um nome super difícil super chique aqui se eu colocar esse nome uhum. é chique mas ninguém vai entender nada com certeza. então deixa eu tentar entender e é, eu digo que é o certification se eu tirar o certification se eu deixar a coisa como ela precisa ser uhum. então eu acredito que eu levei umas 20 turmas é, até lá, uns dois anos, bem isso aí, porque foram é, dez turmas por ano. Exatamente. Eu acho que é o básico que o cérebro precisa para se. Para abastecer. Se abastecer, para abastecer. E a gente também, porque daí, uhum. eu lembro na turma 16, uma participante tinha perdido o pai. E ela falou: Eu vim aqui, tá, eu perdi meu pai. E eu não tinha perdido ninguém com aquela força. Minha avó tinha falecido, mas uhum. eu via minha avó uma vez no ano. Meu avô faleceu quando eu tinha três anos, uma vez no ano. Sabe? Eu não tinha passado por nenhuma experiência de luto. Então, sabe quando tu fala hum, que instrumento de tudo que eu sei cabe naquela dor? Não consegui contribuir com nada, sabe? Uhum. E aí, quando meu irmão faleceu, isso turma 26 para turma 27. Outra, outra coisa. Porque você sabia. É! Eu uhum. tinha é, uma compreensão do que eu precisava e que, eventualmente, se eu fizesse o que eu precisava para ela. Pudesse dar certo. Despertaria nela algum movimento. Exato. O que, que acontece? Aí, à medida que a gente foi aplicando o Life, eu fui vendo que havia outras metodologias, uhum. que tinha outras coisas que eu queria encostar. E aí, eu fui procurando outros instrumentos, outras formações, para fazer mais métodos. Uhum. Então, assim, hoje, hoje eu estou estudando todo um método de um centro de comando para a família, uhum. porque eu quero colocar dentro de casa uma estrutura que permita e facilite. Uhum. metodologicamente o planejamento familiar que falhe de finanças que falhe das metas que falhe de longo prazo porque para mim a maior dificuldade que pelo menos eu vá tenho uhum. é de longo prazo eu falo assim, meu deus se eu tomar uma decisão no nono ano e tu pensas o impacto é, as escolas elas elas eu preciso de mais uma turma eu tenho que fazer de novo porque os alunos são outros eu preciso uhum. eu posso conversar com eles eles sabem o que eles querem eles chamaram o pai para vir eles nunca tinham falado sobre o tema ah pediram desculpas sobre então, os depoimentos qualitativos, eles eram muito. e continuam agora menos, porque a gente fez na pandemia todo um movimento diferente, porque era. sim. é presencial. Ou passa a ser online. Exatamente. Uhum. Então, assim, toda uma adaptação minha também sobre essa disponibilidade uhum. e sobre o que fazer com todo esse conteúdo, né? E aí, é, com a criação dos novos conteúdos, das novas. Do, por exemplo, lifelong learning. Ah, Deixa eu focar uma coisa só em carreira. Por quê? Aí você sua... foi segmentando. Fui segmentando, uhum. porque o, é, o lifelong learning na metodologia nossa que mais meio universal assim, quando a gente fala em termos de carreira, não é lindo? Uhum. <laughs> Ele fala sobre uma coisa que eu não tinha me dado o direito até fazer o método. Meu diário de pesquisa. Falar das habilidades que não encontraram tempo para serem parte da tua uh, da tua profissão da tua uhum. carreira então aí tem os planos de vídeo os planos de ação é, são artigos e ferramentas artigos e ferramentas uhum. e eu fiz multiplataforma a pessoa ela acessa o, tá o curso pelos QR codes uhum. ela faz os instrumentos e ela vai validando a trilha com essa trilha de selos que tem aqui atrás olha, que massa aí isso aí. Aqui. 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 Cada selo representa um passo que ela deu. Uhum. Quando ela chegar na onça dourada, ela completou o plano de vida e carreira dela. Uhum. A onça dourada seria essa? Essa, aham. Uhum. A final, tá. Uhum. Por que, que o Lifelong Learning surgiu na época? Porque eu entendia que havia habilidades minhas que estavam uh, não só minhas, mas nossas, assim, que não apareciam na nossa profissão. Eu gosto de cantar, eu gosto de dançar, eu gosto de esporte. E onde que isso aparece na nossa rotina? Se eu não trouxer isso, isso vai ficar cinza. Isso hum, vai desaparecer. Em 85, você vai gostar. Ah o, o fusca... ah, o Fusca Verde? O Fusca é. Verde. Ela ama a Fusca. É mesmo? <laughs> Adoro. Ela adora a Fusca Inclusive uhum. o Fusca Verde é o símbolo do Lifelong Learning por causa de um Lifelong Learner. O Renato, que dá, que dá vida a essa história, ele tem metas de desenvolvimento... É... De habilidades por ano. Esse ano eu vou aprender a tocar o culelê, esse ano eu vou uhum. aprender a montar uma banda de reggae, esse ano eu vou aprender a dançar, esse ano eu vou aprender a kite surf. Porque a visão dele, né, que me inspirou total para todo o lifelong learning, é essa de é, nós somos mais, essa multidisciplinaridade precisa encontrar os mestres certos. E tudo aqui, praticamente pelo que eu estou olhando aqui, é, vai passando os capítulos e tem os QR codes dentro. Isso que vai te dando uhum. a direção para tu poder fazer sozinho produção ao pensamento porque tu vais ah, quando eu e fiz introdução... não é lindo aqui, não. isso gente eu sou apaixonada <laughs> Por que a onça vamos voltar lá na onça a gente já até falou um pouquinho pela dessa força, onça né é, pela força mesmo sim pela força de realização pela força, eu a acho a raridade uhum. porque mas você fica meio emocionada quando fala na onça da onça? É. É que eu sou gratona, né, a ela uhum. e a força que me traz, porque se a gente olhar a onça como símbolo nacional, né, essa é a primeira coisa. Hino nacional não tem como a gente não se emocionar e é tudo que faz referência à nação que a gente nasceu e nós estamos aqui por qualquer que seja a razão, mas há algo ali é, deve ser levado em consideração como um sinal importante e de conexão conosco. Como a onça é muito rara, muito poderosa. É, ela tem a sua própria forma de conduzir, então ela tem autonomia. Não existe sucesso sem essa, in, essa independência. A interdependência vem depois mesmo, né? Mas assim, por exemplo, uhum. o Lifelong Learning, ele tem essa cara, mas cada metodologia tem uma outra onça. Uhum. Porque às vezes a, a onça uhum. do 27 dias, que é uma outra metodologia, ela é uma onça Carmen Miranda. Onça Carme ah, Miranda. Que assim, que é? Adorei. Assim gostar, adorei. O que é a Onça Carme Miranda? Ela é mais Bem, a brasileira é, né? notável. É... é pequena notável. E ela <laughs> tem isso, né? Pequena notável. Ela tem um bom humor. Uh -huh. Ela tem uma uma malemolência. Porque, aquele malejo é, dela, tem um né? molejo. É, e tem uma acessibilidade menos séria que o Lifelong learning tem. Então. Uh -huh. A onça e o desenho da onça, da metodologia é outro. Então, essa, ela é multifacetada também. Sabe que, pra mim, quando a gente fala, nossa, a gente fez tantas coisas diferentes uh -huh. na vida, né? Eu tive sorte, muitas das vezes, de encontrar a forma certa de aprender. Uh -huh. Entende? Em, em áreas totalmente diversas. É, por exemplo, inglês. Uh -huh. Eu falo inglês direitinho, não é o the best, mas eu consigo me comunicar, uh -huh. eu consigo é, escutar, consigo escrever. Vai bem, uh -huh. né? E quando eu era adolescente, eu falava, eu nunca vou aprender inglês. Jamais eu vou aprender. Meu Deus, é horrível. Eu vou para o espanhol. Aí tinha lá a opção de espanhol e de inglês. Até que minha melhor amiga, Vanessinha, ligou para mim. Vá, encontrei um professor tudo a ver. Vamos para o inglês. Falei, será? Já sem fé, né? Sim, Não, nenhuma. Né? Mais Quando uma Quando a gente vez. chegou na aula, era uma aula massa. Ele ensinava a gente a falar inglês vendo Friends. Uhum. Com legenda em inglês. E a gente tinha que dizer o que tinha acontecido. Usando os verbos no passado e tal. Tá, tá, tá. A gente ria a aula inteira. Agora a gente vai estudar uma música. Uhum. E ele dizia: você assim, nunca vai traduzir, é proibido tradução. Tu vais me contar o que essa música diz em outras palavras. Uhum. E quando eu vi, aquele método era o que eu precisava para desenvolver despertar. uma coisa que eu achava que eu não conseguiria. Uhum. Então, quando alguém procura o nosso trabalho, ele procura, e deve, na minha visão, procurar por semelhança, uhum. por alinhamento, por estilo. Uhum. Na época, eu assim: nossa, eu tenho alguma coisa ali que se parece tanto comigo, o que será que é? Tem uma forma ali que me toca? Tem alguma coisa que se parece mesmo? Eu vou lá. Porque deve ser um primeiro fiozinho para puxar outras coisas. Outras coisas, uhum. outras habilidades. Né? Então, assim, é, o Lifelong Learning foi o que eu tinha o que eu escolhi. Mas o life, o life Long Learning é mais individual. É. É um, um... Ele é, um ele processo um do... transformador individual. Individual do autoconhecimento para transformação individual. O, né? life. o life. O life. O life, isso. isso. O lifelong learning uhum. é de carreira. Aí já é uma questão que você pode entrar na empresa? Sim. Ah, Sim. tá. O life, ele é restrito às pessoas. Eu comigo mesmo, entre aspas. Claro que se eu melhoro comigo eu vou melhorar na empresa que eu trabalho no, na família que eu tô Exato. mas aí, mas é vida pessoal vai. é vida Isso. pessoal uhum. exatamente Isso. porque Isso. você tá. faz a vida pessoal e, e a vida, a vida profissional. profissional que foi o objetivo do lifelong learning ah, que tá. torna a gente tão mais feliz uhum. porque daí tu pensas vamos olhar desde pequenininho mesmo o que que aparecia lá que não encontrou mais tempo uhum as minhas amigas de infância estavam lá em casa faleceu a mãe dessa minha, o uhum. pai dessa minha amiga de infância e eu falei não vamos vamos juntar lá em casa vamos fazer alguma uhum. coisa para a gente ficar junto um pouco e eu lá na empresa criei por causa do command center um papel de parede uhum. coisa mais linda e super colorido super diferente e por causa do papel de parede eu inventei outras coisas uhum. e aí fiz um tal de um kit lá aí as duas foram ver o que eu tava inventando elas falaram, nossa bem a Vanessa de quando tu era pequena né deu olhei e eu falei como Exatamente, eu falei: como? Uau! Uhum. Que massa. Uhum. Porque esse despertar todo do processo de continuar aprendendo tem também a ver com voltar coisas que a gente só não deu tempo de aprender. Tipo assim, uhum. só tem que. Deixa eu pegar lá que já estava em mim e aquilo já é meu e isso vai aparecer. E quando a gente revisita essas habilidades, a gente descobre a multidisciplinaridade. Mesmo que a gente seja excelente em alguma coisa. Tosonar. Não impede Não você impede. De, de acionar aquilo. Mas Por você exemplo, fala... você está falando uma coisa muito interessante, porque eu sempre falo para as pessoas: vamos identificar é, o ideal. Eu acho que assim, a glória da vida é quando você descobre para o que você nasceu. Dá sentido à sua vida exercendo isso. E quando você pega isso, é, transforma no seu trabalho. E divide com os outros, aí é a glória da vida para mim. Tá? Tá. E as pessoas falam assim: mas Bia, eu nunca identifiquei para que, que eu nasci. Eu falei, você pode até ter esquecido, arquivado. Mas quando a gente é criança, revisita é sempre sua criança. Porque na criança você tem talentos ali. Ou foram apagados, ou não foram nutridos. Acho que é apagados não, mas não foram nutridos. nutridos. Uhum. E as pessoas bloqueiam totalmente. Sabe qual é a técnica que eu penso sobre uhum. isso? Eu chamo de entrevista curiosa. Uhum. Porque uma entrevista curiosa é. Tu ires até qualquer pessoa que pertence à tua história, qualquer uma. Uhum. Um professor. que Se ele lembrar uma coisa, já tá suficiente. Padrinho, madrinha, amiguinho que brincava na rua, todo mundo. Como é que eu era quando eu era criança? Uhum. Como é que foi? Tu lembra de alguma história nossa? E como é que foi? Tem foto. Ontem, antes de vir para cá, eu falei... Mãe, onde é que estão os álbuns de, de criança? Eu quero ver o sítio. Uhum. Eu, o pai e a mãe. Mas por Ó, que o sítio? o sitio? sítio. Por causa do cafezal. Ah, uh -huh. sim. É porque você vai ter que ir lá na... Entendeu? É. E aí... Não, tu tem que falar com o tio Erlei. Porque né, o tio Erlei era o maior especialista de café na época do Brasil. Uhum. que o tio Erlei foi, foi sócio do cafezal. Tu conversa com ele sobre o café que tá se pensando Deixa eu ver a foto. O que mais que conta? Onde ficava a casa? Deixa eu ver que memória tem. Ah, tinha essa flor aqui. Meu uhum. Deus! Mas tinha, nossa, não lembro. Ah, lembro, ah, tinha um laranja, é verdade, tinha laranja. Nada disso vai ter uma utilidade direta o tempo todo. Claro. Uhum. Mas é uma peça daquele céu azul do quebra-cabeças, uhum. que a gente acha que não vai ter encaixe, mas quando é meu Deus, a laranja, pá, bota ali, que tinha alguma história sobre isso. A entrevista curiosa, ela faz descobertas inacreditáveis. Eu descobri, com 23 anos, com a história da entrevista curiosa que da minha cabeça veio uhum. fazer, que o meu pai não conheceu o pai dele. Então eu nunca chamei nem de vô, porque não era um assunto em casa. Entendi. Não existia. Não. não. Eu falei, só um minuto. Tu não conheceu o teu pai? Eu tenho 23 anos uhum. e não sabia disso. Peraí, senta aí. Me conta tudo. Agora, há pouco tempo, eu tenho uma uma persona dentro de mim que eu brinco que é a Georgia. A Georgia. <laughs> Fala um pouquinho dela. A Georgia. A Georgia, uhum. ela é a minha parte que recebe mesada. Uhum. Uhum, tá. Para que eu tenha um orçamento é, sem... Quebrar o meu orçamento da família uhum. para fazer o que eu quiser. Uhum, entendi. Entendi. Gostei. É mais adolescente a Georgia. É, a Georgia é, é adolescente, é, é. adolescente, sim. Adolescente sim. adolescente total. Uhum. E, e totalmente cheia das vontades. assim. E aí eu falei, cara, eu vou dar um nome de Georgia. Isso aí, porque é muito uhum. engraçado. Eu adoro o nome de Georgia. Se eu tivesse filha menina, ia ser Georgia. Agora, não faz nem um mês, eu mãe, tu sabia que quando a gente fez a lista de nomes para escolher o teu nome, tinha Geórgia. Eu falei, uhum. o quê? Uhum. Mãe, mas eu já falei da Geórgia faz tanto tempo. Ela. Não lembro, uhum. não lembro. Falei, meu Deus, mãe, eu falo a há quanto tempo? É, não, era uma possibilidade do era teu nome. Era uma possibilidade. E foi que absurdo. Uhum. Né? Então, na entrevista curiosa sobre voltar a essa criança, volta também aos avós. Vai onde tiver lembrança. Uhum. Eu adoro fazer reforma. Meu sonho um dia é construção. Adoro a ideia uhum. de construir, de reformar e é um prazer para mim. Cada parede derrubada é algo dentro, tudo tu enfrentando ali vai cair parede fora, sabe? Porque eu acho que tem essa reflexão. Pessoa que reflexo. adora obra. Eu só é. conhecia uma. Adora uma obra. <laughs> Heloísa Perricet. Adora uma obra. Ah, Todo mundo dizer. detesta. Ela se vê como se fosse um parque de diversão realizado. Ah, que massa. que massa. Se um uhum. dia cruzar com ela, eu vou... vou é. <laughs> obra. Amo obra. Amo, amo, assim, de paixão mesmo. Minha mãe me contando que o meu vô com, é, reformava casas uhum. para revender. Eu falei... Eu... O vô fazia isso, mas, gente, tudo de entrevista curiosa. E mesmo na primeira entrevista curiosa, não saem todas as memórias. Uhum. Uhum. Daqui a pouco, tu pega uma outra. Meu irmão abriu a Casa Tobias, o Juliano. Uhum. Aí não, legal, tal, essa Casa Tobias, que é o um espaço assim assado do meu pai. Ah, tu sabia que o meu pai tinha um comércio que chamava Casa Tobias em São Gonçalo do Sapucaí? Gente! E aí tu pensa, quantas bênçãos, quanta coisa. Há várias lendas, há várias verdades, né? Eu uso dourado em tudo que eu faço, uhum. né? E reza a lenda que esse meu vô, que é, faleceu, morreu pobre, porque ele tinha visto em jogo. Uhum. Então, vamos começar a estudar desde lá. Entendi. Daí tu pensa... É, dourado, eu uso dourado em tudo. E as minhas discussões com o Juliano sempre foram assim. Tem que ser hot stamping. Tem que ser dourado, dourado verdade, assim. Em tudo que tiver dourado. Ele, Mas para que isso? Eu não sei. <laughs> tem que ser, tem que ser. Tem que ser dourado. E... É, claro que com a permissão de ser geniosa, não uhum. é genial, né? Vai ser dourado, uhum. né? E eu penso, o vô tinha isso? Peraí, se ele tinha esse ouro, ele tá aparecendo, ele tá se comunicando comigo? Uhum. Ouro é pureza, ouro é raridade. Aí a gente volta e fala da onça sobre as mesmas virtudes, né? Sobre esse, essa coisa de, de, de ser natural, de não ter nenhuma interferência de outro, de outra uhum. coisa, né? Então eu penso, entrevista curiosa. Porque isso sem pressa. Eu sempre fui muito objetiva, muito business, uhum. né? Até não ser. <laughs> e, e aí, É tão melhor não ser e tão mais produtivo. Vai parecer. ser de tecido. <laughs> vai parecer um caminho mais longo e lento. Mas não é. Mas não é. Porque é o caminho mesmo. Uhum. E aí eu penso, é útil que a gente procure por uma objetividade. Muito. É legal. Pô, vamos encerrar. Início, meio, uhum. fim. Vamos terminar o ciclo? Vamos fazer? Mas, quando tu pega uma coisa simbólica, quando aquilo ainda é uh, uma ideia, quando um dourado surge e tu ainda nem observou por quê, quando um desejo de tomar café tá ali e permanece, não é uma uhum. coisa que ah, quero comer um bolo, uma torta de morango hoje. Uma coisa uma coisa, outra é outra, sabe? Quando aquilo ficar de visita? Você já é curioso sobre aquilo. é Interessante você estar falando, né, que a tua entrevista curiosa é essa proposta de vamos quase que voltar, é quase um guiando, né? Vamos ao inconsciente coletivo. Né? eu sempre digo assim, adoro Freud, eu adoro tudo. Porque acho que todo mundo que se propôs a parar a escrever algo tem alguma coisa ali. Tem uma verdade, mesmo que não seja uhum. inteira, mas tinha uma verdade naquele momento histórico da vida. E eu acho que Jung foi um dos poucos injustiçados, porque ele traz esse componente do inconsciente coletivo, ele traz um, um toque de espiritualidade coletiva é, que ficou descartado no meio do caminho, assim. eu acho. Isso que você está falando é buscar essas energias é. dos nossos antecedentes, dos nossos antecessores, do, das pessoas que vieram antes da gente, Sim. que às vezes você tem gostos e coisa que você Porque, não necessariamente né? de pai, é. de mãe, você tem uma você tem um troço de, de igreja esquisito, é, todo mundo fala, é. né? Uhum. Tipo assim, tem um troço de, de igreja católica meio, é. não sei da onde, <laughs> né? Eu sempre falei isso para nossa, sempre uma coisa meio Meio padre, meio monge, não sei. Não sei o que, que é sente, isso, sei. entendeu? A paciência que ele tem, assim, é quase que é, é uma coisa religiosa, que eu não sei de onde sim, vem. Que sente entendi. assim, arquetipicamente. É. Arquetipicamente, é. Eu arquetipicamente, eu acho que sim. Jung é amor da vida, né? Uhum. Porque ele falou sobre, o que a gente está falando, sem ter dito a palavra dele, que é a sincronicidade. Sim. Muito engraçado os estares de azul, porque existe uma outra possibilidade de roupa Uhum. e era exatamente dessa cor uhum. e aí eu falei, oh, meu Deus, já tá aí e ela azul, que massa que ah, a... mas Maravilha. isso acontece muito com né? é. de tu, tu estar realmente é. em sincronia é, e permitir entrar naquele uhum. flow, né, e permitir viver aquela não, energia esse sonho que eu tive doido com as onças eu tô é. falando sério eu acredito, eu acredito eu não, eu, olha, tinha tem uns três dias que eu não sonhava porque eu tava tão cansada e eu adoro sonhar, eu tava tão cansada de dormir, mas... Foi nítido. Eu passei pelo Butantã com uma psicóloga que trabalhou comigo, saindo muito tarde da noite. E aí o carro dela parou. E eu olhei assim e falei assim: a gente está aqui num lugar meio escuro. Você não me para esse carro? Era: peraí, você não está vendo que as onças eram várias, mas não eram pintadas. Olha: eram onças acho pardas? pardas. Acho que sim, pardas. Né? porque tem aí eu fui tentar ver existem pardas existem um monte, outros, uh -huh. existe hum. escura existem elas tem, eram pardas tem, tem. Né? e é e é isso assim é o céu azul uhum. com uma peça que tu fala ok deixa essa onça passar e o que, que é uhum. ou essas né que eram muitas aí tu pensa o que que é deixa lá uhum. porque em algum momento isso pode se conectar em algum momento isso pode trazer uma informação dessa entrevista curiosa uhum. é claro que é a minha paixão isso porque eu sinto que viemos ao mundo para as crises uhum. e qualquer que seja ela precisa ser vista, olhada. Não dá para não enfrentar. Uhum. Pega o teu totem, pega o teu mestre, escolhe a trincheira, mas não deixa de ir, né? Porque é é vai estar tá ali isso. É para isso que estamos, uhum. né? E então assim a entrevista é uma das formas. Lembro que eu fui para o Júnior e para o Juliano? O era vivo ainda. E eu falei, olha só, eu preciso fazer uma entrevista curiosa. Eu tô pesquisando coisa sobre quem eu fui e tal. Como é que eu era quando eu era criança? E os dois disseram separadamente. Tu era muito carinhosa. Uhum. Eu falei, eu era carinhosa. Falem mais, porque uhum. como Você dois não trazem te... é, a mesma, é a mesma uhum. informação. Uhum. informação. Uhum. Então surge isso: de eles dizerem, de, de, de às vezes a gente não se identificar com aquilo. não uhum. é mesmo? Uau, mas conta mais. Como assim? Como que eu expressava isso? Quer dizer, eles estavam com saudade de um traço. Uhum. Senão ele não apareceria Sim. dentro daquele contexto ali, né? Então, é, é uma forma importante de buscar a nossa própria Agora, história. Agora, como é que você, dentro desse método, as pessoas vão, procuram. Eu acho que um, um grande desafio, muita gente quer saber a que se destina. A maioria não sabe, tá? Eu tô falando que eu, eu deixei de atender esse ano, depois de 37 anos de atendimento. E eu me lembro que eu chegava para alguém e falava assim: tá, mas e aí, quando a vida começou, o que, que você pensou que seria? Ah, não sei. E, tá, mas e assim? O que, que você gostava de fazer quando você era criança? Não lembro. Mas o que, que sua mãe dizia? Não sei. É, é uma coisa, parece que a grande maioria faz aquela coisa do movimento de massa. Vai indo, mas vai indo mesmo. Uhum. A ponto de chegar assim é, por que que você casou? Ah não sei porque todo mundo casa uhum. e, e você não constrói uma relação bacana se esse amor para essa relação já não habita em você porque aí você vai pegando vai pegando coisas que parecem mas não são né porque é aquilo é, que eu ah. falei o amor é o movimento tá dentro de você o amor não tá no outro uhum. você sincroniza com o outro mas você não não, não desperta para aquilo. Uhum. Então, eu noto que a gente tem uma massa, e aí independe de classe social, independe de gênero. Totalmente. Independe uhum. de tudo, de tudo. É, é como se a gente vivesse tempos muito alienantes. É muito fácil se alienar. Extremamente. Nunca foi tão fácil se alienar. Se a gente achava assim, que era fácil se alienar nos anos 70, nos anos 80, nos anos 90, uhum. meu amor. Você pegar alguém que Sim. a mãe dizia assim, essa menina era alienada com os Beatles. Se fosse hoje, mãe falava eu, saudade do tempo, é. que ela <laughs> se alienava com os uhum. Beatles. Entendeu? Porque era impossível você ir no show dos Beatles e eles não viriam ao Brasil. Então era uma alienação passageira. Essa questão das pessoas não terem isso. Você não, não sente que no, no, no teu método, no teu público. Chega uma hora que eles se deparam com isso e meio que tipo assim não adianta eu não, não sei de onde vem eu não sei a que me destino eu já dei a, o viver por vivido como uhum. dizia Carlos Drummond de Andrade você não se depara muito com pessoas assim e fica um pouquinho com raiva de quem consegue fazer um o <laughs> movimento de despertar uhum. eu já vi pessoas conversando assim é, pessoas falarem exatamente isso ah você que já arrumou o seu destino você tá falando porque você não isso é fácil não é fácil, isso é fácil. não, é fácil. Sim, e não sim, sei, sei que sei. eu olho assim gente é, em vez de perguntar vem cá como é que foi o teu processo é. né uhum. a pessoa tá ali revoltada queria eu, que você falasse sim. um pouquinho disso até porque você tem você tem que despertar isso nas pessoas uhum. né uhum. eu não diria que chega a nós quem tá alienado Uhum. Mas confuso Mas disposto Querendo, angustiado, angustiado para uhum. uma transformação Porque para mim o alienado, tu não tem como dar uma pelada Nenhuma ferramenta funciona é. porque não há diálogo E aí, e não tendo Esse afeto Não, ele não tem busca, o alienado não tá não buscando tem. Não Então, tem. querida, você pode apresentar qualquer coisa Ele não tá buscando nada Sim. Ele não vai identificar nada E eu penso que chega uma etapa em que a gente também começa A, a dizer, olha Eu não consigo te atender nesse momento Uhum. porque esse instrumento ele precisa que tu estejas com determinadas sensações então ou buscando, ou buscando conscientemente alguns caminhos ou com qualquer que seja uma uhum. rachadinha na parede mas tem que ter uma rachadinha na parede ou uma clareza de autonomia para poder merecer outros instrumentos um pouco mais é, voltados para o futuro eu realmente acredito que até os 40 anos a gente vive só o passado sim é resolvendo coisa. Uhum. Depois, tu começa agora, então, é a minha história, eu vou fazer a minha programação existencial, a, a minha família, as minhas escolhas. Não assim, sem a benção. Uhum. Sim. Mas existe uma, uma passagem na minha visão, naquela coisa de 35 a 45 ali, sabe? Pelo menos eu estou vendo não, exatamente você tá vendo isso. pelo teu ponto. Pelo tá. meu ponto, é. Mas o que eu vejo também é isso. Uhum. Eu vejo mesmo isso, assim. Olha, o problema de alguém de 25 a 30 anos é o que é a utilidade técnica, é o talento, não sei o uhum. que, que eu faço da vida, não sei. É exatamente isso que me disseste, só que ou até faz, mas não tem é, experiência de vida. Uhum. O ou suficiente para poder atestar uma habilidade ou porque pelo menos meus pais pra começaram a Para praticar cedo, né? um método. Isso é uma coisa que eu tenho falado muito com as pessoas, me preocupa muito. Eu nunca vi é tanto, tão boas é tão bons jovens, tecnicamente preparados, porque nunca foi tão fácil acessar conhecimento, é. uhum. informação e transformar em conhecimento. Mas o que me, me chama a atenção é que essas mesmas pessoas têm muito conteúdo, têm muito não, cont não, não técnico, prática, né? mas não tem prática. Então eu estou vendo pessoas muito novas é, viverem hoje de dar cursos do que não tem vivência. E tem uma coisa que é vivência não tem como assim não. Tecnicamente falando são cursos ótimos mas assim e a é. vivência Eu né? tenho algumas críticas sobre a nossa escolha que é voltada para o resultado uhum. e que cativa a ideia de que se financeiramente eu chegar lá uhum. outras coisas serão resolvidas uhum. Uhum. É, não só por minha própria experiência, porque, às vezes tu consegue readquirir aquilo que foi perdido na tua família e aquilo não reconstrói o debate o diálogo o amor o afeto a admiração né Às vezes é essa a trilha você uhum. vai ter que passar para ver que não é isso até para saber que caminho não tomar sim uma próxima vez você viu você falou no você no, abriu uma empresa lá na faculdade você viu que não foi tão bem sucedida. ótimo que não foi porque é hora de dar errado. Né? Totalmente a hora de dar errado. a é hora de dar errado. De descobrir como são pessoas, precisa... descobrir como a gente tem dificuldades não, e tudo e sacar né? que tem tempo. As coisas têm tempo. Isso Totalmente. só a maturidade. Não sei nem se é a idade, porque tem gente com idade que não tem nenhuma maturidade. É. Verdade. Agora é. sim, né. É... Tava assistindo uma aula do professor Clóvis de Barros. Sim, sabe? sim, uhum. Clóvis, conheço. É, e aí ele falando do aspecto maquiaveliano da existência nesse uhum. momento, né? Em que tudo justifica qualquer que seja a coisa, o efeito produzido, sim. né? Em que se eu conseguir dinheiro, não tem problema, porque pelo menos eu vou estar rico. Aí então eu conseguirei uhum. resolver todas as Depois. coisas. Depois. E também é, uma não-análise dos princípios básicos da existência, passando por Deus, passando pela família. Do macro para o micro mesmo, e uhum. também do micro para o macro. Essa conexão o tempo todo existe. Uhum. Esse olhar para cima, essa conexão com o divino, esse olhar querendo me apropriar dos princípios, porque não sei se há alguém que consegue viver uma vida baseada em princípios, uhum. mas tentar isso é a base. Praticar isso para conseguir subir é importante. Uhum. E aí tu pensa, nossa, são tantas as, as chances de, de errar e tão tentadoras que o mal alastra, e quando eu vejo, eu tô lá querendo coisas, independente do caminho, e se vou ou não vou te entregar uhum. conteúdo ou qualidade, se vai ou não vai ser consistente ou não. Sabes que eu tô morando nessa casa, que é a casa da minha família, e essa casa tem 40 anos, a minha idade. Uhum. E quando eu voltei para morar lá, minha mãe falou, Vá, tu quer reformar a casa? A gente coloca um porcelanato novo, a gente faz uma pintura. Eu falei, quero. Adoro uhum. uhum. uma reforma, Lógico, let's claro, go. Reforma. Claro, olha só. É, mas é agora. E me veio que, na época em que a casa foi construída, as casas da rua direcionavam o esgoto para beira-mar. Entendi. A beira-mar norte de Florianópolis. Uhum. Uhum. Eu cheguei lá e falei: assim, olha só para a equipe de empreiteiros, onde é que fica o esgoto afinal? Ah, não tem uma fossa ali. Eu sei que, não sei que lá vai para o riozinho eu sei que é a mar Eu falei: então é o seguinte, a primeira coisa que a gente vai fazer é Desviar. reformar ou saneamento da casa. Vai para o da casanta tá ali na frente de casa. E o que, que aconteceu? Um alvoroço Por quê? Vai destruir a casa. Porque vai, vai ser que caro. Tudo. E eu, um dos argumentos foi ótimo. Foi assim: tu não vai ter a tua cozinha uhum. se tu trocares o, o encanamento da casa. E eu pensei, qual é a honra da vida que tem a chance de fazer o certo uhum. e opta por tentação e beleza uhum. fazer o errado sem merecimento? Como dorme? Uhum. Onde vivem? O que comem? Não tem isso? Tem, tem. E tu fala assim: não tem como o desejo pelo sucesso, o merecimento, se. Na, na oportuna chance de fazer o correto e tornar a nossa vida mais próxima da vida íntegra. Uhum. Conseguir grandes coisas e nem ter energia uhum. para influenciar que tá qualquer que seja o nosso perigo. É falei... fazer o bem pelo bem. Não e outra, quem é vai dormir com a minha escolha a é a revolução íntima e individual. Uhum. Ah, não, vocês acham que eu sou doida? Tá tudo bem, mas vai fazer a troca uhum. do canto. Uhum. é para fazer ficarei sem cozinha o uhum. tempo que for até merecer a minha cozinha uhum. porque se é o correto é a oportuna chance é claro que o, o diabo né ele vai te oferecer no dia uhum. da troca do encanamento quando ele começar a quebrar o cano a cozinha com forno grátis uhum. em 24 vezes sem juros ou à vista com dinheiro que tu tem ali metade do preço uhum. porque a porta é amplamente estreita <laughs> amplamente estreita e, e, não sendo dessa forma, e como tem sido vendida a história do sucesso na vida, a gente vai estar realmente endividado para sempre com o mal. É, e você está colocando são um questionamentos: qual o seu filósofo predileto? Ah, o Sócrates, epíteto. Uhum. É, Sócrates é. foi professor Platão, de. Platão, epíteto. <laughs> Porque, assim, tu vê os avanços de cada um deles em, uhum. em, em escolhas. Agora. O próprio Sócrates, em morrendo, como entre aspas, escolheu morrer. Escolheu morrer, não é? Escolheu morrer. Fala assim, ele, ele deu tinha a, a melhor opção. aula que ele podia dar, podia dar, em, em dizer não vou ser, fugir antes de ser de, de ser morto, né? Exato. Literalmente. Ser morto. Me dá aqui, eu vou tomar o veneno porque essa aqui Exatamente. é a lei. Exatamente. Essa é a forma, essa será a escolha com uhum. que cada um vai conviver. Exatamente. Né? E aí tu pensa, não dá para fugir. É uma escolha filosófica mesmo, uhum. além dos princípios. Que a gente procura lembrar, que seja de Jesus, que eu vivo dizendo hoje Ou assim. Que seja dos, dos, dos filósofos, dos né? Dos grandes. Platão tinha muito isso, o, o universo da, das ideias, né? Onde está tudo lá. Sim. E aí a gente, como se a gente estivesse aqui tentando reproduzir um lugar perfeito, entre aspas. E não dá para dizer que o Maquiavel, por exemplo, tá fora da nossa jogada, uhum. porque ele coloca sombra em coisas que ninguém quer assumir. Exatamente. E aí a gente vai. Nele, essa figura, sabe, que vai falar assim: ó, <laughs> existe um meio aqui, que é o seguinte: se tu quiseres determinar defeito sobre o que tu executares, uhum. dá para fazer. É simples. Se hoje tu quiseres uma boa notícia para o teu povo, tu diz bem devagarinho: hoje uma, amanhã outra. Se é uma notícia ruim, fala tudo de uma vez. Ele tá dizendo que é assim que a gente funciona. Uhum. Se eu sei. São as nossas fragilidades. As nossas fragilidades. Agora, como colocar valores, ética na empresa. Valores. Porque assim, eu acho que quando você faz uma escolha pessoal por escolher o bem é, pelo uma bem sua. Ponto. Isso é eu comigo com a minha consciência. Agora, como levar isso a uma mudança, é uma mudança de paradigma, é uma mudança de postura. Mas como isso para as empresas? Porque as empresas são estruturas muito mais engessadas. E são pessoas. E... Né? Não, são pessoas, mas. Mas são estruturas. É, são estruturas. São estruturas. É. estruturas e muito mais. E uma empresa, ela tem uma estrutura. É... Mexer no que possa diminuir o ganho para uma empresa pode ser morte. É. É. Para a gente, mexer no que possa diminuir o nosso ganho. Pode fazer a gente se adaptar a uma vida muito mais simples e ser dúvida. muito mais confortável. Sem dúvida, sem né? dúvida. Um, é, eu fui chamada para dar uma palestra na Universidade do Estado, né, uhum. onde eu fiz meu mestrado, Santa Catarina, na Esag, a Escola de Administração. E um dos mestres da administração chama-se Michael Porter. Uhum. E o Michael Porter, ele é, fala e trouxe o conceito da concorrência para o mundo. Uhum. Uhum. E eu, na discussão com o Michael Porter, tive mais uma das minhas grandes discordâncias com os com mestres. Com certeza. Uhum. E comecei minha palestra dizendo: gente, é o seguinte, não leia o Michael Porter nesse momento, porque não existe concorrência. Uhum. Acontece que, no momento em que o meu objetivo se torna um resultado financeiro, a despeito de qualquer meio para esse resultado, é, haverá concorrência. Porque eu vou mais, o mais rápido que eu imagino perder a minha própria natureza, a minha uhum. autenticidade, a minha originalidade, na sede de me parecer com quem faz sucesso. Eu vou ter bons resultados, possivelmente ficarei uhum. rico, mas provavelmente também vou me perder de mim. Uhum. Ou então também vai ser um, um tempo determinado, Claro. que alguém, é. o concorrente, irá fazer Daqui o que você está um fazendo. Vai dar em alguma Exatamente. Coisa melhor. Então a empresa ela precisa optar por fazer parte de um tipo de jogo, aquela que entende que tem concorrência, mas não alguém que inspira, não alguém com quem a gente tem o desejo de se parecer ou conviver. Essa tem que estudar o Michael Porter. Mas hoje aqui vamos falar uhum. de nós colocarmos a nossa natureza a serviço de algo e, claro, estabelecer um contraponto ao paradigma dos resultados. Uhum. É muito estranho porque coaching, que foi o que eu fiz lá inicialmente primeiro, é meta, é o resultado, né? É máquina. Em né? 13 anos Vida de empresa. é para máquina, né? Pra gente. Em 13 anos de empresa, nós nunca, zero, tivemos uma meta. Uhum. Se a turma tiver 15, vai ter 15. Se a turma tiver 8, vai ter 8. Se tiver 100, vai ter 100. Uhum. Ah, mas como? É porque, sim. Infelizmente, felizmente, enfim, é um fato da nossa geração, nós estamos muito endividados. Uhum. E o fato de nós estarmos endividados emocionalmente, financeiramente também, todo tipo de débito efetivo, faz com que a gente não possa ter liberdade para escolher quando fazer, como fazer, uhum. quando vender. Esses dias eu tô... A gente tá bolando uma loja nova. Uhum. Então, eu tô fechada. Não tô vendendo nada. Uhum. Até provavelmente março do ano que vem. Não tenho nada uhum. para oferecer efetivamente em nenhum site e tal. Aí eu fui fazer uma palestra e eu levanto a mão. Onde é que eu compro alguma coisa tua? Aí eu disse para ela... Não vai é comprar. É que assim, eu sou, nesse momento, uhum. <laughs> mãe do João Ricardo e do Valentim, casada com o Ricardo e uma empresária na crise dos 40. Uhum. Eu não tô vendendo nada. Faz assim... Convive comigo, uhum. me manda uma mensagem, me dá um cheiro, me dá um oi, quer tomar uhum. um café, vai lá em casa. Uhum. Mas neste momento eu estou encontrando coisas muito importantes. E o fato de ter o um marido muito massa, de ter organizado um pouco melhor algumas coisas na minha vida, fez com que eu pudesse dizer: Olha, uhum. eu agora. Eu não sei se tem alguém que faz o que eu faço. Ninguém faz o que a Bia faz. Ninguém faz o que não Alex faz. Não, não faz! E não é porque eu sou o cara. É porque eu sou a minha onça, a uhum. minha natureza. Quando a, o nome da empresa virou Greats, com gr, uhum. G, G e, e três Rs, é porque cada um faz gr de um jeito. E qual é o teu G? Qual é o teu? Uhum. Se não, tu pode estudar Michael Porter. Então, como é que eu vou implementar valores numa empresa? Olha, economiza o máximo que tu puderes o máximo. Confia na tua natureza mais autêntica e expõe ao mundo quando você entender que deve. Uhum. Porque haverá uma reverberação daquela energia e alguém semelhante a ti vai caminhar na tua direção. O que está colocando uhum. é: faça o que você tem que fazer para um nicho que sincroniza com você. Não se preocupe com o concorrente, se preocupe com o que você tem a oferecer que mesmo foi aquilo que você falou. Se forem sete, dez, mil, dois mil, verá quem quem te escute ou sintonize com isso. É se preocupar com o, o consumidor da tua proposta e contigo, uhum. Não, Porque se, assim, se né? eu sou autêntica, isso, eu vou atrair para mim consumidores isso, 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 isso. Uhum. que ouçam. Isso, o que isso. eu estou falando? Nisso, isso entendi, né? Uhum. Entendeu o que entendi, eu estou falando? Entendi, entendi, Então assim, não não tem concorrência, Sim, né? Mestres. Porque exatamente, não tem concorrência porque eu não quero o, o cara ali é, que está comprando o produto do fulano. Eu quero aquele que vai ouvir o o que eu tenho para dizer. Se ele vai comprar ou não, é consequência. E procurando cada vez mais escolher mais congruente aquilo que não dá que mais é para ficar verdade. sem que é a tua verdade é a tua verdade a gente queria trocar os computadores da empresa isso faz ah não sei 5, 6 anos uhum. e eu queria um computador all in one aquele que é só o computador que não tem o gabinete Sim, uhum. sabe Sim. porque eu queria que ficasse aquela coisa bonita limpa a estética. Com... Uhum. É, a estética. é uhum. eu assim eu, do toque lá lá tô eu uhum. sabe bota nesse esquadro aqui que tem que ser é. e a beleza tem função uhum. o uso do design ali né Platão já dizia <laughs> e aí, e outra, a beleza, ela emociona, se ela tem essa capacidade, ela te mantém vivo. Com certeza. Faz arrepiar alguém, a pessoa fala massagem cardíaca, né? Então, faz, faz sentido, né? Tá, daí eu queria o tal do All in One. E o preço no Brasil? Sem chance. Não uhum. tinha no caixa, não teria no caixa não tão cedo, uhum. né? E eu queria o computador. Ah, não, mas aí surgiu alguém. Tem um cara que vai pro Paraguai e ele traz, e aí tu não precisa pagar o imposto, daí eu... Como assim, não precisa pagar o imposto? Não, eu não compro. É, eu não, e eu não falei, compro. gente, olha só. Vocês acham que Existe. isso vai vir com que tipo de cobrança depois? Não entrará nesta empresa. Mas ela falou assim: não, tem que ser algo conhecido e duro. Um, é, como se fosse até um rigor. Hum, sabe sem quebrar, como que eu vou conseguir, né? Sei lá, eu é. falei, a energia da coisa que nem vem correta. É. Eu, como é que eu vou merecer meu sucesso se o meu cano está indo para Abramar? Uhum. Exatamente. E aí o micro se reproduz nesse grande macro, como dizia meu irmão, é fractal, é matemático não precisa nem ser místico. Uhum. Porque o Jung, daqui a pouco, cai numa dessa E não era esse o objetivo. Não. Ele era um físico. Exatamente. Falou assim: gente, Verdade. existe uma matemática da coisa. Se tu não obedeceres a essa matemática, como tudo começa, tudo termina. O universo é, tem leis, né? Tem leis disso. Eu falei: não e vai é comprar. É inevitável. Esses dias eu atendendo uma empresa. Vanessa, eu tenho uma equipe é, Nutella. Uhum. <laughs> o que, que eu faço? Falei: como assim? Eu disse, eu ando muito Bernardinho. Muito. Uhum. O nível de mau humor, enorme. Uhum. Ele disse, como assim? Tu é mais velho, quantos dias, anos mais do que a tua equipe? Ele, não, não, o pessoal é jovem. Eu falei, se tu tens um dia a mais, um, tu já sabes um pouco mais. Uhum. Fortalece a tua liderança, dê exemplo, fale sobre as coisas que são corretas, reza com o teu time. Gente, Bia, Alex, eu fiz uma palestra depois do caso de Blumenau. Uhum. Uhum. E a minha palestra era depois do comandante do 29 Batalhão de Criciúma e região, dos 11 municípios ali daquela região de Santa Catarina. E aí, imagina, um assunto é... denso, tenso, duro. Foi uma palestra brilhante a dele. Uhum. Ele falou sobre como lidar com momentos de terror, mas mesmo com um assunto tão dolorido, ele conseguiu ser incrivelmente brilhante no ponto certo uhum. da coisa sem ser over, sem ser. sabe? Sem ser dramático. Sem né? ser, isso, ele foi exato. Ele tinha a lamparina na escuridão uhum, direitinho, assim, sabe? Daí chegou minha vez, eu falei: agora, a palestra é comigo e que mensagem que eu vou passar? E uma das minhas preocupações tem sido que as escolas são laicas. E eu digo: olha aqui. Aí respondendo, uhum. Bernardinho, em que momento tu vais voltar a calejar teu joelho? Me explica. Uhum. Porque a nossa consciência nunca vai estar tranquila de nada, nós somos altamente imperfeitos. Uma vida bem vivida é uma vida daquele que tem o joelho calejado. Uhum. Porque ele entende, ele tem humildade, ele faz reverência a algo maior do que ele. Eu não preciso caracterizar nem, nenhuma religião especificamente, mas essa humildade de reconhecer que existe um limite para a nossa vida, para a nossa compreensão e para a nossa atuação. Né? Como uma escola não reza, eu não entendo. Uhum. Porque é a presença, mesmo que naquele momento tu apresente. A pastinha do paradigma né, de um tipo de doutrina, de um tipo de religião, pelo menos existe uma pastinha. Uhum. Aí você pode estudar. Ah, eu quero estudar o budismo, eu quero estudar o espiritismo, eu quero estudar o cristianismo, eu quero estudar qualquer que seja a abordagem, eu quero estudar a história para entender a religião, um pô, que massa! E esse foi um dos meus argumentos, sabe? Uhum. Porque eu rezo todo dia, há muito tempo. Minha madrinha, quando me deu a Bíblia, me ensinou a cantar vaso novo. Quebra minha vida, faz de novo, eu quero ser um vaso novo. Uhum. E aí tu pensa quantas são as mortes em vida. E poxa, eu fico pensando em quantas pessoas que a gente, eu não, mas tu atendes, né, e que chegam até ti em consultório, né? Falam, "Olha, eu quero acabar com a minha vida." Que beleza! É, é, é complicado. Deixa eu terminar isso. minha frase. É, que beleza não, que tu queres morrer em vida. Não, não. Deu para entender isso, né? Claro, tá. totalmente. Deu, né? Né? Não, sim, pelo contrário, sim, sim. que beleza, isso. não. O uh -huh. que é que tá acontecendo? Deu pra entender, né? né? Sim, que sim, vazio sim. é esse. Isso, isso. Né? Que está fazendo você. É. Tá fazendo você pensar isso, isso. nessa possibilidade. É, eu acho que a gente tem que começar é, para ser universal, diferenciar o que, que é fé, espiritualidade, que é religião a religião de qualquer um eu respeito mas respeito mesmo uhum. eu acho que uma escola é, em algum momento ela vai ter que ter essa coisa de ensinar as crianças eu começo ali é o momentinho que ela vai falar com Deus se ela vai bater o tamborzinho se ela vai pegar um telefone se ela vai meditar meditar uhum. se ela uhum. vai falar dos bichinhos vai falar com o bichinho uhum. isso eu acho que a gente tem que começar porque eu acho que a briga começa quando a gente não entende que todo ser humano tem a sua dimensão espiritual que não encaixa em nenhuma religião completamente o ser humano é maior do que qualquer religião né? concordo demais então demais. isso eu acho que é um movimento de, dessa coisa porque assim eu vejo gente falar não Deus papapá, mandou dizer gente que comunicado extra que essa pessoa está tendo com Deus. Só assim, ele, entendeu? Tá. Que Só ele, porque assim... Que mérito ele tem, né? Só para ele. O quanto especial, é. só ele é. Só ele, é ele, é ele então a gente tem que ter cuidado, porque tem lideranças religiosas que se acham privilegiados é, ou que vendem para você, olha, para chegar a Deus, passa por mim. Exato. Ou e só é um movimento novamente interno. Total. Que eu acho que uma criança não tem, ou tem, né? Tem crianças que olham para você... E falo, eu estava ouvindo uma história de uma menina de quatro anos que morreu por um incêndio que foi provocado por um vizinho que não se conformou, que a mulher largou, foi no, no, no prédio, botou fogo no carro da mulher e a fumaça entrou no, no na, apartamento, no, no apartamento da, da criança a e a criança morreu, uhum. intoxicada, não deu tempo para tirar. E a menina, há, há um ano, falava: mãe, eu vou morrer, mas fica tranquila. Deus todo dia me visita e vai. Já me disse isso. Ele vem sempre, tá me preparando. Hum. E você fala, o que, que é isso? Porque essa criança, vamos supor que ela estivesse imaginando coisas, mas com quatro anos, dizer é não, é isso, estudante. tanto que o que conforta essa mãe. É, foi isso. Foi isso. Né? Que quando eu já eu... estou me preparando. Não, que a mãe tranquila. falou assim, quando ela fala assim, quando eu pensei em me desesperar, eu lembrei que ela falava, mãe. Deus está me visitando toda noite, me dizendo como vai ser, tá, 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 mãe, eu vou morrer. Mas uma criança de quatro anos que ela acessou algum canal de comunicação que eu desconheço, mas acessou. Total. Porque não foi uma morte, tanto que a mãe falou: passei aquele ano, tipo assim, não deixava ela fazer nada sozinha, tá, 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 mas ela estava dormindo no tá quarto Dentro dela, de o cara queima o carro da mulher que ficava embaixo do Sim. quarto da menina. Sim. É, quando eu vejo essas histórias, eu fico pensando no quanto a gente precisa ser é, caminhante. Porque cada paradigma traz algum mistério. Uhum. E ele não precisa pertencer a nós. Uhum. Porque se a gente se apropria de um ponto de vista, a gente perde todos os outros. Com certeza. Então, é como se a gente precisasse ser um pouco mais cientista um pouco mais experimentador eu acho que não existe não essa palavra sem será fé fé sem ciência eu acho que foi, foi um momento desbotado da história da humanidade a separação de ciência e fé que foi ali a caça às bruxas foi a idade média Sim. que todo cientista era botado no fogo é óbvio né depois os cientistas acabaram depois vamos ficar quieto uh -huh. porque não não vamos para fogo <laughs> então houve um divórcio ali que não deveria haver, mas eu acho que passou. Está na hora claro. da gente E reconectar a ciência é como experimento. E não fazer como... ou isso ou aquilo. Preciso. É isso, é aquilo. E sempre será. E muito mais que a gente nunca vai saber. Concordo muito. Mesmo. Pela nossa condição humana. Sim. Então, eu sempre digo, eu, eu estudo muito. Não é nunca para saber tudo. Não tem essa pretensão. É para ter novas dúvidas para não perder a curiosidade do viver, sabe? Muito. Eu muito. quero continuar uma pessoa curiosa. É... Eu agradeço esse momento de estar tá tendo esse podcast e vou te dizer muito da, da vontade de abrir o podcast foi poder conversar com pessoas e foi uhum. poder me abrir a poder aprender, uhum. sabe? Assim, poder sentar conversar e a gente poder ter é, portinhas abrindo que, que você tem um limite né, na tua vida e, e quando você atende medicamente, você fica, você aprende muito com o outro, mas você está sempre na postura de ter que Sim. socorrer o outro. Então o teu aprendizado ele se faz depois nunca na hora, né? E poder hoje ter uma, um, um local onde a gente pode trocar ideias com pessoas interessantes, com pessoas que tem algo para dizer, nossa, me, me voltou a ser criança, assim, no sentido de Legal. que bom ouvir isso, que bom captar isso. Eu agradeço muito o universo esse momento. Igualmente. <laughs> Igualmente. Porque é como se a gente, num momento de grande desidentificação, porque esse é o meu sentimento hoje. É um sentimento de desidentificação. Uhum. O que se parece comigo, afinal? Né? Quando chega alguém que a gente, então, sente que está confuso, eu, eu gosto muito disso. Você está confuso, uhum. não sabe? Que maravilha, porque é agora que tu Exatamente. vais abrir outro panorama. Porque se tem algo que tu já sabia e que tu não está já... dando certo, é que tu já esgotou. Uhum. Quer dizer que há uma trajetória só segue. Não quer dizer que vai ser prazerosa essa crise até ser, até tu descobrir que é ali que está a fonte disso. Uhum. Mas não tenha pressa, vai desdobrando aquilo porque nessa confusão, essa curiosidade, se for essa característica, vai levar a gente para as coisas novas, para mais flexibilidade. É destruição né? de paradigmas antecede construção de novos, né? Isso Tem que é derrubar o castelo. É, isso Tem que é, é a o história castelo. da humanidade. Né? E aí muito da história. E aí, assim, é, eu me sinto muito desidentificada esses dias. Agora menos, melhorou um pouco já. E achei para o pai, e falei, o pai, meu, meu mercado virou uma coisa que eu não tô afim não. Uhum. Eu não sei, eu não quero fazer o que estão dizendo que eu tenho que fazer. Simplesmente, eu quero ser orgânica na uhum. minha vida e sei lá. Não vou dizer que não tem curso, se tem. Não uhum. vou dizer que, não vou lidar com nenhum gatilho. Eu realmente não consigo, pai. Ele falou, olha, meu pai é metafórico também. Tu tens que fazer como tu sempre fizesse. Vai pela lateral. Eu disse, menos metáfora, pai. Só me é, fala o que que, que quer que dizer. É o <laughs> que, que é lateral? Ele disse, tu nunca sentiste necessidade de se parecer. Uhum. Fique confortável em não ser parte. Uhum. Pelo menos por esse momento. Essa não é a tua onda. Daqui a pouco, uma joga outra e a tua Sim. prancha tá mais tá mais pronta. Polida. É. Então, assim, não é para ti, não force. Uhum. Não, não, sabe, o, o Júnior dizia: segue o fluxo. Segue o fluxo. Porque onde tu tiver que fazer força, onde houver resistência, o menino não vai ligar. Uhum. Então, movimenta. Só segue. Hoje, mais um pouco. Eu tenho um amigo que é super. Ele é teólogo, ele é todo. Ele que fez meu casamento, é uma pessoa super sábia. E aí, um dia eu tava meio mal. Eu falei, Fernando, é contigo hoje. Palavra <laughs> da salvação. <laughs> Palavra da salvação. Aí é. é, deve ser o teu um estilo, uhum. porque o arquétipo é, é pleno. Uhum. Ele disse: Olha, a única coisa que eu quero te dizer é que Jesus pedia que, para o pescador que pescava e não havia peixe, que só jogasse a rede mais uma vez. Uhum. Só que o rio não tá na porta dessa pessoa, ele tem que ir até o rio. Faz é o seguinte, hoje vá até o rio e joga a rede. Só isso. Porque tem frases tão pequenas que dizem tanto como isso. Uhum. Então, haverá momentos de dificuldade, sim. Tu às vezes a jogar a rede não vem o peixe, ou tu não quer pescar necessariamente naquele rio, mas vá até lá e veja se alguma coisa se modifica, vê se tem ali algum milagre te esperando. Né? Uhum. E foi o que ele falou. Eu falei, é pai, tu, tu também pensa assim. É. De uma ok? Certa não, não digo maneira, tu, mas digo é, ele, sabe? É. Eu falei, tu também, pai, né? Tu também? Ah, sim, sim. Sim, com certeza. Tem muito mais gente que é, desistiu do que não deu certo na vida. Com certeza, a maioria das pessoas desistiram antes de é, dar certo. É. Pouco antes de dar certo. E é. sabe o que eu penso que é a nossa função no mundo? Mas me colocando de forma muito humilde, assim, porque eu vim conversar com vocês, que são pessoas tão mais experientes, com outras vivências, né? Eu muito curiosa do tipo, a Ana me convidou, colega... Co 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 querem conversar comigo, <laughs> A gente está né? aprendendo muito com você é, também. Exatamente. Obrigada. Mas essa coisa de a gente buscar por pessoas que inspiram a gente, isso nos traz esperança. Com certeza. E, é e a gente precisa disso, de inspiração, para recuperar a, o fogo que tem dentro da gente, né? O Júnior, ele também, como minha mãe e meu pai, com frases super cortantes, e ele dizia: "Tu se assusta muito fácil com a escuridão." Não é sempre contigo. Exatamente. Se uma vela chega ao teu encontro apagada, tu sabe, né, que tu tem luz. Faz o seguinte, encosta e acende. Mas não te identifica, a vela é a vela da pessoa. A sua vela é a sua vela. Mas tu te assusta muito. Porque sim, a gente se envolve até não se envolver, até eu saber que existe ali uma tarefa existencial. É, e ali... cada um tem a sua. Exato. Mas isso não impede da gente acender a, la... a lamparina do outro, né? Para que ele possa ver. Ou também não verá. Mas a gente tem que aceitar. Tem que encostar para iluminar. Hoje houve <laughs> uma cena muito engraçada. A gente foi a um lugar lá, enfim, tal, para eu fazer meu cabelo. E aí a menina perguntou: como é teu nome? Eu falei: Vanessa. Aí deu 30 segundos: como é teu nome? Aí eu, eu falei: Vanessa. Deu mais 30 segundos: o teu nome? Aí eu: é Vanessa? <laughs> Aí ela disse, não, o sobrenome deu. Sei, pensando. Uhum. Tobias. Uhum. Fui fazer o cabelo. Quando eu voltei, ela disse, como que é teu nome? Eu falei, não, não é possível. Faz o seguinte, eu falei pra ela, respira. Uhum. Exista pra mim. Olha pra uhum. mim. Eu uhum. falei meu nome uhum. três vezes. Uhum. Como é o meu nome? Uhum. <laughs> Daí ela ficou, é não, é porque o sistema. Eu falei, não, não. Exista você, pra mim. Você. Como é o meu nome? Eu falei três vezes. Uhum. Aí ela disse, Vanessa? Deu. Uh. <laughs> só, só bastou oxigenar. Oxigena. Olha, oxigena. oxigena. Gente, mas em um, em um minuto. É. Como as pessoas pessoa... estão, né? Exato. E é claro, eu ando muito mais mal-humorada do que o padrão. Uhum. É... <laughs> oh. Super! Super! Assim. Sabe ah. quando tu olha e fala? Como De assim? Novo? Não, muitas cenas boas. Uhum. Hoje a gente deu muita risada junto. Muitas, porque saíram cenas. A gente foi deixar o carro, né? Daí falou, é hospedagem? Eu falei, isso, isso, a gente tá né? tô hospedado. Ah, tá. Não, a gente vai pegar o carro daqui umas duas, três horas. Daí ele disse, mas não, não tá hospedado? Eu falei, eu tô, o carro não. <risos> <risos> ele disse, mas é claro que é o carro que tá hospedado. Eu falei, é Como uma nova assim? linguagem. Sim. Sim. Ele ficou bravo porque eu falei, não, uhum. eu tô hospedada, o carro não. Eu uhum. vou descer, e o carro veio pra ser estacionado, uhum. né? Então, assim, sabe aquela coisa meio mal-humorada? Meio... E eu, meu Deus... E... e que a gente tem que sempre. Eu, eu todo dia levanto, é a primeira coisa que eu falo. Aconteça o que acontecer, que eu possa reagir amorosamente. <laughs> Mas não em assim, paciência, eu não, tenho. Mas eu quando não. eu lembro disso, eu respiro fundo. Isso. E eu não. falo, eu lembro que eu pedi. Então estou sendo lembrada. É. Né? Então que isso eu... é importante. Total, tem que ser. Tem que ser, tem que né? ser. Porque senão a gente inspiração... né? Exato. Minha querida, a gente chegou no momento agora, chama Momento Pipinho. Tá. Pipim é o nosso mascote. Uhum. tá? Esse cérebro fofo, bem humoradíssimo. <laughs> tá sempre ouvindo coisas boas aí no headphone dele. <laughs> e é um, é um momento ping-pong, assim. Eu jogo tá. uma palavra, o que vier, você responde, pode ser frase, pode ser pensamento. Não precisa se resumir a uma palavra. Se for uma palavra, ok Aquilo também. Toque em você. É. Tá bom. E também, e você... se não quiser, passo. Não tem problema nenhum. Tá bom. Tá? Eu só. Antes de começar, tá. aí ajuda também pro Beppim. O tempo todo eu fiquei observando algo em você que eu quero que você saia daqui hoje se questionando e pensando, tá. já que você gosta tanto disso, é. ok? Manda. É, você começou hoje falando sobre não o João, sobre o segundo, o, o, Valentim. o, o, Valentim, o Valentim, o batismo dele uhum. e que no momento do batismo dele houve uma transformação ali. Algo veio e falou. Depois teve o momento do Júlio, Júnior Júlio, Júlio, irmão dela. Também foi uma virada. Uhum. Depois você, num momento de fatalidade, de uma perda de uma da mãe de uma amiga, você acolhe todos na sua casa e naquele momento ela vem fala alguma coisa que te transforma de novo. Pense sempre nisso nos momentos da sua vida que dão coisas muito produtivas para você. Ou são coisas muito boas, ou você está fazendo algo muito bom por alguém, ou você está é, vivendo algum momento transformador para você. Uhum. Isso é muito bacana. Eu acho que você sempre pega daqueles momentos algo muito positivo para você transformar. Ou para você ou para o outro. Isso me interessou muito. E me encantou é, tá, em você. Tá na tua história, né? Tá na assim, sua história, é isso. Ponto, né? História em ponte. Obrigada. Coisa me dizendo, da, da, roda, da virada de chave, né? Bem uhum. marcadinho. Eu vim buscar né? uma chave aqui. É? <laughs> ah, eu fui convidada para celebrar um casamento. Ai, que legal! Aham, daí eu... Nossa, isso não tá no meu portfólio. <risos> sim. <risos> E aí ela disse: não, a gente queria muito e justificou a coisa mais amada. Daí eu falei: tá, eu vou fazer. Eu topo. Eu topo. ela disse, mas quanto é? Eu falei: como assim? É um sacramento. Uhum. Eu não tenho como fazer isso cobrando. Jamais. É... Deve ter alguma coisa para mim ali. Uhum. com certeza. Tu estás me dando alguma coisa. Eu ainda não sei o que é. Eu vou descobrir quando eu estiver lá no teu casamento, nessa minha preparação, porque eu tenho olhado muito para as coisas sagradas. E tu estás uhum. me dando a oportunidade de ser a tua porteira, a é tua é? gatekeeper. É. Tu me deu a chave para eu abrir o teu próximo momento de vida e o que isso quer dizer a posse dessa chave é muito forte e pode ser um outro processo transformador para você ser. também já está pode sendo ser. porque foi exatamente. imagina né? depois conta pra gente combinado é, combinado? <laughs> combinado amor meus filhos os <laughs> filhos é o Valentim <laughs> e o, João, e o João. Ricardo. E João Ricardo Ricardo é seu esposo é meu marido João uhum. Uhum. família Construção. Construção. Autoconhecimento. A base essencial para a liberdade mais verdadeira possível. Um caminho apaixonante e sem volta da jornada da existência. Não sei se só nessa vida. <laughs> Também acho que não. É. Eu acho que é sempre. Eu também penso. Eu acho que é uma nuvem, né? Essa nuvem que armazena coisas, eu acho que a gente também vai nuvem. construindo uma nuvem. Tu sabe como é que o Valdo um via? O iCloud da vida, né? Não ouvia, ele ensinou, e aí uh -huh. quem estuda isso lá, né? Como se fosse uma, um grande metro. Uh -huh. Vou falar na, na minha forma, não era isso que ele falava. Uh -huh. Um metro dividido em dez. Uh -huh. Tu tem dez centímetros, uma programação existencial. Nos dez centímetros seguintes, em que você vai completar vinte, tu vai continuar o que tu começou. Uhum. -huh. E aí você vai ter uma maxiproexis, é uma programação grande, grandona, um metrão. E a gente está em 10 centímetros nessa. A gente tá vendo só os 10 cm. Isso. E aí então, tudo aquilo que nasce ou que suspeitamente a gente vive, intui, para essa, para este paradigma é o cafezal que já esteve lá. É algo anterior. Vai uhum. falar ter idioma diferente, vai ver de onde veio a família, e vai procurar uhum. escutar essa língua, vai visitar a cidade de onde tu acha que tu veio. Seja curioso sobre o que estava antes, como uma informação para viver esta também programação acho, acho que Em algum momento a gente acessa não esse, é interessante? essa nuvem. Como, não sei. Alguns têm o privilégio de acessar mais ou menos. Eu acho, também. Mas eu acho também. Felicidade. Quando a gente cresce. Se tu tá crescendo, tu tá feliz. É isso. Porque. É... Na hora em que a gente percebe qualquer que seja o desdobramento de algo que era e não é mais, e o sentimento de ah, eu sei algo que eu não sabia, mesmo que passando pelo uhum. vale das sombras das coisas, é felicidade. Você fala que oportunidade, sou feliz, uhum. estou crescendo. Dentro desse, desse paradigma de deu mais um passo na evolução existencial, um desafio. esperar pelo dia da convocação, porque hoje na minha grande crise dos 40, e procurando ainda em executando as coisas que eu acredito que já aprendi ou as novas coisas que as chaves vão virar para mim, eu ainda não sei bem qual é a proposta que eu vou botar no meu PowerPoint para Deus, uhum. que foi a primeira pergunta que tu me fizesse, uhum. porque entre continuar apaixonada e louca pelos meus filhos e meu marido, porque é muito bom. É. E ser presidente da República? <risos> <risos> há muitas possibilidades. Uhum. E quando eu rezo, eu peço só para Deus lembrar que acima da minha família há a convocação dele. Eu sinto isso hoje. E eu fico esperando. Tu me chamares aqui ou estarmos juntos, uhum. foi algum tipo de convocação. Uhum. É. O que desdobra ou não, a gente não sabe. Ainda não. Ainda não. Mas pode ser parte disso. E a vida precisa ser aquilo que a gente imagina. Então, meu desafio hoje tem sido construir uma nova visão. Entendi. Sabe? Dentro de você. Uhum. Uhum. Porque os primeiros 40 anos, é, eu penso que cumpri minha tarefa. Com o meu grupo familiar, é, acredito que me esforcei de verdade ao máximo e de maneira emocionada uhum. pelas derrubadas e pelas construções. Então, eu gostaria muito... De encontrar essa visão nova. E... Essa sua nova versão. Sim. Que está em construção. Sim, muito. muito. Literal, né? Literal. Uhum. Verdade, literal. Né? Literal. Uhum. Total. É, um superpoder, se você tivesse, qual seria e por quê? Ai, que delícia! <laughs> Para quem fez 18 modalidades é. de esporte. De esporte. <laughs> um superpoder, se eu pudesse ter. Posso falar uma? O que você quiser. É, eu, eu ganhei o João Ricardo e a gente queria mais filhos. E aí eu engravidei e perdi o segundo bebê. Uhum. Daí na quarta-feira da semana em que sexta-feira eu perdi o bebê, eu fui fazer a minha meditação rezando e tal e eu tive a graça de receber na minha visão a Nossa Senhora. Uhum. É. E era o manto dela virado de costas. Uhum. E aí eu falei para ela não vira. Eu tô com medo, é muito grande, é muito forte. E ela não virou mesmo. Uhum. E agradeci aquilo, me senti completamente abastecida de força para passar pelo que eu tinha que passar. Aí, enfim, sexta-feira perdi o neném. E eu fiquei um tempo depois pensando por que ela não tinha virado. E aí eu cheguei à conclusão, que, enfim, é uma das conclusões possíveis, mas que ela não virou porque ela não tem uma face só. Uhum. E quando eu te olho, olho a gente, a equipe toda que tá aqui e te vejo, eu falo, quantas são as faces de Deus, né? Se eu pudesse ter um superpoder, eu seria Maria. Porque é a mãe de Jesus e nesse momento do planeta, honestamente, a gente precisa dela. É como quando a gente chama a mãe, uhum. é para resolver tudo. E é isso, assim, cara, se eu pudesse eu seria mãe. Entendi. O aconchego, o aconchego, o acolhimento, é mesmo diante, né, tu pega E a esperança. Lá Pietá lá. La... Uhum. e a gente vê essa capacidade de putz daquela força que tem que ter só a mãe de Jesus uhum. para para passar pelo, pelo vale mais a lamparina é maior de todas uhum. porque é o vale mais sombrio de todas e eu acho assim um super poder mãe eu sou mãe das crianças e tal mas digo como Uma, coisa mais universal ampla, a, energia, uhum. a energia materna de Maria, uhum. de Maria. Uhum. um filme Pá... Bah. Bah, né? Um filme. Eu gosto muito do Poder Além da Vida. Poder Além da Vida? É. É de um ginasta, é baseado em fatos. E ele quebrou o fêmur antes de uma competição. E aí ele encontra um filósofo. E uhum. aí ele dá o nome de Sócrates, mas pegando no pé. E ele passa a jornada de morrer em vida. Uhum. Para mim, é o processo mais rico. Esse quebra minha vida e faz de novo. Porque no momento em que eu consigo não ser tudo que eu sempre fui, e ali ele vive essa, essa proposição, uhum. ele descobre um outro universo, paralelo àquele, que duplica a força do universo anterior. Entendi. Entende? Porque tu continuas tendo tudo o que tu sempre foi. Isso não vai deixar de existir. Uhum. Mas ao desapegar-se disso e falar, ok, se eu não fosse nada disso, o que, que eu seria essa descoberta? Eu já vi esse filme tantas vezes e continuo a Eu tantas vezes. Tantas e são as necessidades. Exatamente. É isso que a gente veio fazer. é Aquele negócio do vaso é. chinês, não tem? Tem. Que a cola é de ouro e tal. Uhum. que quanto mais quebrado, mais valor ele mais tem. Mais valor ele tem. Então eu gosto de imaginar essa, recompondo. esse costume uhum. sobre quebrar. -se. se refazendo, né? Quebrar isso. se refazer. Isso. Propósito de vida: evoluir. Um livro. Qualquer um? Tem, tem, assim. Qualquer um mesmo. Dois que eu gosto mais. Tem autores que eu gosto, né? Ter ou Ser, do Eric From uhum. Eu li esse livro no mestrado uhum. e me encantei. Depois ele escreveu Arte de Amar e tal. Mas, assim, Ter ou Ser. Cada página, uma reflexão. Uhum. A morte é um dia que vale a pena viver. Da Ana uhum. Cláudia Quintana, e aquele livro ali veio no meu luto. Eu demorei para conseguir ler. Maravilhoso esse livro é. da Ana. Maravilhoso. Gosto dos livros do Adam Grant por ser um psicólogo CDF, como eu brinco, uhum. porque ele esclarece metodologicamente muitas coisas. E a gente precisa usar um pouquinho mais de método na vida, uhum. porque ao avaliar as coisas metodologicamente, a gente dá fim, a gente avalia aquilo. E a reflexão fica mais, mais justa. Mais justa, mais, mais exato. eficiente. Uhum. Mais eficiente. Exato. Adoro o Dale Carnegie. Como uhum. fazer amigos influenciar pessoas, como evitar preocupações e começar a viver. Eu gosto de autoajuda. Uhum. E quando tem alguém de autoajuda, tipo Stephen Covey, que sabe escrever sobre aquilo e não é tão milagroso, porque meu, meu assim, minha preocupação no mundo é a gente se dedicar ao yes man. Uhum. Aquele que diz, você pode, vai lá, e não pode, não uhum. vá. Uhum. Eu, eu, eu vi, por favor, faz assim, faz uma análise criteriosa. Nada na, na natureza, quando em harmonia, é, é rompante. Uhum. Calma lá, faz um plano meu. Por que você que você até precisa? Pode, mas em cima do teu planejamento, em cima, em cima do dos seus plano. talentos, em cima da tua história. É, não pega um, um impulso e faz aquilo de pedir uma demissão, de, de separar um casamento, como assim? Se você não está embasado em si mesmo. Se não vai exato. naufragar. Agora, exato. Totalmente, sabe? Né? No impulso, não. Exato. Uma saudade. Ah, irmão. Meu irmão. Júnior. Júnior. Cara, <laughs> o Júnior é a pessoa mais impressionante. Uhum. E assim, é ruim porque não é porque ele morreu. Não, não. Eu sabe não tô entendendo, coisa? sim. Aliás, tu disseste uma frase no podcast do outro dia que eu falei, exatamente. Os meus mortos estão mais vivos Meia que os meus cozinha. vivos. Isso é. Isso é uma. Pode ter certeza que está amadurecendo quando você está nesse processo. E não é vivo de mórbido, é vivo uh -huh. de vivo em mim. Vivo em mim. É. Exatamente. E Mais próximo. Outro dia eu estava tá muito chateada, tá rancorosa com uma situação. Aí o Ricardo já veio com um golpe máximo. Aí o que teu irmão te diria? Na hora, deu... Cirúrgico. Fiz, putz, cirúrgico. E o Júnior me diria, é... perdoa. Uhum. -huh. E eu responderia, não sei. É, eu, hoje, eu percebo que a coisa mais difícil, uma das mais complicadas da existência humana, talvez mais da minha existência humana, digo, é perdoar. Não só é, o outro, mas uhum. as coisas que eu já fiz. E como prosperar se eu não consigo fazer isso, uhum. sabe? É, eu... Até porque se você não sente merecedora, não, não abre esse espaço. Ou se tu não confia no uhum. próximo passo, como se ele fosse... Errar uhum. como de repente tu acabaste de fazer, porque ainda não digeriu, não perdoou, né? Então, o Júnior é a minha maior saudade e ele é muito presente, ele me modificou inúmeras vezes com muitas frases, é, participou da minha vida, me provocando o tempo todo. Uhum. Ele ele dizia levanta, bora, faz tal coisa. Não é isso é aquilo. E ele dizia eu sou o mestre. Uhum. Uhum. Eu estou cinco anos à frente. E ele uhum. falava para me provocar. Sim, eu falava, é, que mestre que o irmão é? mais velho. <laughs> e tu és né, minha discípula. <laughs> é, o irmão mais velho. Irmão né? mais velho. E era mesmo. Era. Querida, queria muito te agradecer. Adorei, adorei você estar tá aqui. Muito obrigada. obrigada Foi um Bia. prazer. Não sei Exatamente. porque que eu sonhei com as, onzas, as ah? onças todas. Eu nunca tinha sonhado é onça, né? Ai, que eu massa. Eu depois vou ligar para um amigo meu que gosta de jogo do bicho para dizer o ah! que é isso. Let's eu. go! Outro tipo de ensinamento. Muito obrigada, Obrigado. meu querido. Querida, Obrigado, você vai olhar agora aqui para essa. Oh, desculpa, acabou. Você vai olhar para essa câmera dá todos os seus recados. Seus seguidores, para as pessoas encontrar, que gostam, onde te encontrar. Quem depois que assistiu ir lá e... Vamos tomar um café? Como você Aqueles falou? Aqueles que sincronizaram de alguma maneira com a gente. O que eu desejo mesmo do nosso encontro é que ele tenha sido o que foi para mim encontrar a Bia a e o Alex e a equipe. Porque a gente precisa confiar nas portas que se abrem a partir da nossa essência mais profunda, né? Meu nome é Vanessa Tobias, eu gosto que me chamem de Vá. Meu Instagram é Vanessa_Tobias. Eu acho que a gente vai se conhecer por ali, né? Ou aqui já onde a gente está vendo esse vídeo. E eu quero desejar que a nossa família possa encontrar paz dentro dela para manifestar um bom testemunho para as demais famílias e a sua comunidade com isso transformar o mundo como ele precisa. Foi uma honra e é um privilégio estar aqui com a gente e eu espero que a gente se encontre mais vezes. Se for sincrônico, vai encontrar. Vai. Meu amor, queria te dar esse livro Felicidade, que foi escrito na pandemia. Tá? Tem um pouquinho de epiteto, tem um pouquinho de filosofia, de ciência, uhum. mas assim, sem briga. É uma comunhão de ciência e fé, né? Que eu não abro mão na minha vida. Linda. Tá? Obrigada. Muito obrigada. Muito obrigada. Queridos, a gente está finalizando mais um episódio do Pod People e hoje foi com essa querida Vanessa Tobias. Se você não conhece, vai lá no Instagram dela, que está aparecendo aqui embaixo, mas é arroba Vanessa Underline Tobias. Vale a pena dar uma olhadinha, porque aqui no Pod People a gente gosta de pessoas que despertam a nossa reflexão, o nosso autoconhecimento, porque a gente acredita no ser humano sustentável. E ele só pode ser construído através de conhecimento e autoconhecimento. Não esquece de se inscrever no canal, de deixar o seu like, de também deixar os seus comentários, acionar o sininho para receber tudo em primeira mão e também de continuar ligadinho aqui, porque é tudo que a gente quer, essa troca, essa sincronicidade. Muito obrigada e até o próximo Pode People.